vontade para começar a aula, tá bom, professores? Tá bom. Obrigado, professor. Obrigadão a todos, saudades de vocês, garotada. Espero que a gente se encontre rapidinho e continuem se protegendo aí, tá bom? Um beijo a todos. Até logo, então. Pedro, só agora que oficialmente, né, estamos começando, queria mais uma vez te agradecer e, né, passar para o pessoal aí que, né, o Pedro é uma pessoa espetacular, né, excelente contrabaixista. Então, para nós é uma grande honra e reforço, né, tenho certeza que todo mundo aqui vai aprender muito com ele Oi, essa cara. tarde. Então, E aí? Agora já foi. é isso. Te agradeço, Pedro. Muito obrigado Tá. Tá. mesmo. Imagina, Priscila, o que ela passou. Obrigada, Pedro, pela presença. Eu Isso. também agradeço muito, vai ser muito Ela é proveitoso para os tranquilo. alunos. Mas então, ó, vou te mostrar como tá no Face, tá? Eu publiquei oculto no meu, tá? É que você não consegue ver, mas dá para você publicar também no seu e você vê daí, tá? É só você colocar somente para mim aqui. Somente eu, ó. Quando você Na hora de coloca publicar. somente eu, ninguém vê. Será que a gente avisa? Mas ele fica não pequeno no Face, ó. Essa segunda arte que eu te mandei, ele fica grande, ó. Edilson? Essa Edilson? última com três linhas. É a última que tá no seu WhatsApp. Você tem o WhatsApp dele, Thaís? Se você clica, então, Será ó, para que está no abrir, silencioso? aí fica É para bem aumentar tranquilo mais. para todo mundo. Eu não Tá. tenho, eu acho. Então, vocês vão acabar de fazer esse estudo, então, para mandar, assim, reduzindo marcas, né? Como Sugestão. Ó, modificar? só com tal, só com tal, só Porque com o que tal. ela fez? Ela me Ah, mandou deixa eu ver se eu algumas consigo aqui. Que o Pedro ia me deixar como. fotos. Mas eu acho que você virou um anfitrião. Eu acho que você consegue É. mutar. Pronto, já consegui. Maravilha. Agora podemos começar. Que aluno que vai começar agora? É É o o Victor, Vitor? né? Isso. Vitor, tá pronto? Tô. Boa tarde. Legal. Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem? Victor, antes de você começar a tocar, vamos conversar um pouquinho para quebrar aquele gelo, né? Você pode me contar como é que tem sido esses dias para você, como é que você está aproveitando? Eu sei que o Bacarelli tem feito, o Instituto tem feito uma série fantástica com convidados, né? Também assim que o material tem sido muito extenso, né? E como é que você está aproveitando tudo isso aí, esses dias, com bastante tempo? Tá sendo assim, essa quarentena tá sendo um pouco difícil assim, manter rotina de estudo, essas coisas. E acaba que assim, essas masters que a gente faz, acaba dando uma motivação a mais pra gente, tipo, voltar, pegar o instrumento todo dia e preparar alguma coisa para tocar mesmo assim com um pouco mais de vontade, né? Então, eu tô aproveitando ao máximo assim essas masterclasses, principalmente assim para tipo dar ânimo de estudo mesmo. Acaba que a gente fica meio desesperançoso, né, com essa incerteza do futuro aí, mas essas masters vêm para dar um ânimo assim pra gente, então, no geral. Legal, legal, exatamente isso aí que, né, a gente pode fazer, né? Não deixar simplesmente, eu acho que justamente ficar conectado e ficar também sempre com ideias novas e compartilhando isso ajuda muito a gente combater isso, esse desânimo que assim, pode bater, isso é muito normal. A gente também não pode, eu acho, se cobrar tanto ao ponto de dizer, não, agora eu sou o super-homem que vai passar por esses meses de isolamento, simplesmente, sabe, sem nenhuma preocupação. É normal, mas assim como eu estava comentando antes aqui com o pessoal, isso é uma coisa realmente positiva da gente poder conviver dessa maneira, né, virtualmente, mas coisas que antes não aconteciam tanto, então já é um ponto positivo. Você vai tocar o quê então? Eu vou tocar alguns trechinhos da primeira sinfonia de Brahms, do primeiro movimento. Aí eu separei, como os excertos são curtinhos, eu separei alguns três trechinhos assim pra gente mostrar um pouco de cada coisa. Fantástico. Então, ali 5 compassos depois de B, do compasso 74 ao 77, o excerto da letra E, que é do 161 ao 191, e 8 antes de L, que é 335 ao 343, mais ou menos. Tá ótimo, pode começar. Eu vou cortar o meu microfone aqui para não dar tanta interferência.
legal, bastante sonzão. Gostei muito do seu. O seu som tem muita definição. Ele tem bastante ressonância também. Eu acho que você está usando o arco realmente de uma maneira super boa, né? Em relação à qualidade de som, né? Então, assim, eu estou ouvindo bastante bem aqui, né? Apesar dessa nossa limitação aqui da internet, né? Mas muito legal, Victor. Então, a gente sempre fica pensando em detalhes da própria escrita dele, né? Por exemplo, ele tem aí muitas. Essa coisa que a gente fica um pouco confuso, a diferença entre acento e esforçando, né? Isso às vezes existe uma certa discussão. Mas, em geral, você pode pensar o acento como uma coisa de um ataque um pouco mais exagerado e o esforçando como uma coisa um pouco mais horizontal. O esforçando normalmente tem uma importância harmônica um pouco mais clara, né? Nesse caso, a gente pode. Na prática, a diferença não é tão grande, né? Tecnicamente falando, nesse trecho não vai acontecer, mas tenta pensar no esforçando como uma valorização da harmonia aqui no caso. Então, one, assim, mais uma coisa, e o acento, uma coisa um pouquinho mais do jeito que você está fazendo, na verdade, você está fazendo muito bem isso aí. Só o esforçando pode ser de repente um pouquinho mais expressivo, tá? Eu acho super legal. A gente pode também, dentro desse trecho, desenvolver um pouquinho mais o sentido de melodia, né? O sentido de, né? Ele tem, às vezes, nesses trechos que você tocou, algumas cadências harmônicas super claras, né? Vai ali, dominante, tônica, pronto. Então você pode encaminhar, desenvolver mais a melodia. Especificamente, por exemplo, quando você tem essa passagem, pam, padabadam, padabadam, pam, né? Claro que dá um pouquinho de esse trabalhinho, a divisão do arco, para sair dessa colcheia pontuada para as três semicolcheias. Pam, padabadam, né? Então a gente precisa ter bastante claridade nisso. Você pode tentar quase rearticular essa semicolcheia. Você pode pegar isso um pouquinho mais lento, mas pam, patapatam, né? Pam, padabadam. E aproveita, cada uma dessas três notas, ela leva para o próximo arco. Pam, parabadam, parabatam, pam. E aí a gente tem um arco na melodia um pouco maior, né? Mas é um momento muito especial, porque ele tem, antes disso, tem coisas mais picadinhas, né? Pam, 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 pam. São células que vão se completando, mas aqui a gente tem uma frase um pouquinho maior. Vê se você produz um caminho um pouquinho mais longo aqui. Você pode pegar dessa parte. Eu estou alternando aqui na minha tela entre a partitura e Ok. o zoom, por isso que às vezes eu fico um pouco. Isso é. Desculpa. 8 onças de L. Ah, tá. Antes de L. Deixa eu pegar aqui então. G, H. Isso. Fá, mi, ré, do, ré, do, si, lá, si, sim. Só um Tá? Pode pegar um pouquinho mais lento. Pam, padabatam, patapatam, pam. Isso, muito bem. Tenta não gastar tanto arco na nota longa. E aí você vai aproveitar a velocidade do arco para. Para isso, é uma coisa que me ajuda muito é estudar o arco separadamente. Então eu posso pegar somente duas notas, sem tocar as notas reais. Só para compreender como é que no arco essa articulação vai funcionar melhor e como é que eu posso dividir o arco de uma maneira que a gente produza essa sonoridade e esse fraseado que a gente quer. Mas, por exemplo, então a ideia aqui é você usar pouco arco no começo de cada arcada e depois usar a velocidade.
Tá? Claro que eu estou exagerando um pouco. Então, assim, quase, quase a gente está ouvindo aqui duas arcadas. Mas tenta ter um pouco mais espaço para as semicoxias, no caso. Isso também vai te ajudar, né, assim, com a questão de coordenação com a mão esquerda. Se alguma coisa assim, mas na câmera lenta, não sei se dá para ver o arco aí, um pouco, né? Mas, enfim, seria. E aí você vai conseguir ter um pouco mais de. Ter um pouco menos de preocupação com o arco para você conseguir frasear mais. Então experimente isso, pegar mais lento e usa menos arco nessa primeira nota. Cada primeira nota desse arco. Beleza. Tenta não fazer nenhuma separação no braço. Pi, pararari, né? Assim você pode usar, claro que a gente sempre usa. Eu não sou especialista de arco francês, mas o princípio é o mesmo. Assim, tenta usar a sua coordenação dessas articulações aqui, inclusive do pulso, para você controlar a velocidade do jeito que você quer. E o braço aqui, na verdade, só faz uma coisa. Ele só faz fazer o movimento completo. Então você pode usar essa diferença que dá da velocidade do braço para a velocidade da mão para criar um pouco. Entendeu? Então você pode começar mas aí, pararari, tararara, usando assim, quando a gente soma a velocidade do pulso com a velocidade do braço, o arco ele fica muito mais rápido, né? Então seria mais essa onde isso acontece em divisão do arco é mais nessa região aqui e não tanto no braço, né? Faz a experiência, toca isso um pouquinho mais lento com a velocidade constante, tirararari. Sem fazer o que eu estou pedindo, assim, somente assim. Agora faz exatamente o contrário. Exagera mais ainda essa ideia, assim, para ver até onde a gente pode chegar. Assim, toca super curta, a primeira pá. Só isso aqui, é quase. Um quarto ou um terço do arco, mais ou menos. E pá, wararari, yararara. Mais complicado. Tenta sentir também que na coordenação da mão direita e da mão esquerda, você também é como se você ajudasse a mão esquerda com o arco. E o ar, entendeu? Sentindo que as duas mãos estão realmente trabalhando juntas. Guararará, né? Assim como se essa própria mudança de velocidade do arco, ela empurrasse a sua mão esquerda para a mudança de posição. Experimenta duas notas somente. Pega ali um Fá sustenido e um Mi e toca tararirará, tararará, só isso. E tenta. Isso. Tenta dar um pouquinho mais de intensidade no ritmo. Pam, papapam, babababam, né? Né? A gente tem uma música aqui assim, que tá, assim, que tem um dois muito claro. Pam, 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 patapatam, patapatam. Né? Assim, tenta sentir essa energia no seu som. Com duas notas ainda. Estamos chegando lá, mas tenta sentir agora que você também. Pode usar o pulso para valorizar o ritmo.
Eu estou achando que você está ainda usando um pouquinho de energia demais no começo de cada arcada. Então, às vezes, fica. Né? Claro, assim, que o resultado tem que ser. A gente espera ouvir o resultado completo da frase. Mas essas três notinhas têm que ter uma energia muito, muito legal. Pam, parabaram, parabaram. Tenta de novo. Vamos insistir. Veja bem, claro que isso, às vezes, como espelho, é muito legal se você estudar, porque você consegue ver muito bem o que você está fazendo. Porque eu consigo ver daqui o seu arco melhor do que você consegue ver, né? Você está fazendo essas três notas quase aqui. Se você fizer exatamente. Pá, uarari, pega devagar. Tá, darirara, e sente que você está conduzindo o som através da frase. Isso, só assim, tenta evitar fazer exatamente uma barriga, não é? Né? Assim, tenta, quase sempre uma pequena anacruza para a próxima nota, né? Isso aí, claro, assim, é muito, parece um pouco específico, mas é um recurso que a gente usa o tempo todo, né? Assim, porque é uma questão de frase musical, também de ritmo, distribuição de arco, mas principalmente de coordenação das duas mãos, né? Então, assim, tenta ter, sentir essa energia. Isso é o tipo de coisa que eu acho que vale a pena a gente estudar devagar mesmo, né? A gente pode inventar várias maneiras aqui de se aproximar dessa ideia. Por exemplo, né? Você pode fazer. Peraí, deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui. Pronto. Pode fazer. Esse tipo de coisa. Quando você para. Né? Porque sempre existe uma perda de contato do arco na mudança. Isso é natural, porque a gente não quer fazer. Né? Assim, tocar um monte de glissando. Então o arco, ele também se coordena com a mão esquerda para deixar um pouquinho de flexibilidade para a gente ter uma mudança de posição limpa, né? Então, assim, você pode estudar isso aí com calma depois, né? Não quero passar a tarde inteira falando disso, mas assim são ideias, né? Assim que a gente pode pensar. A ideia é que o arco não é exatamente igual o tempo todo, dependendo da, claro, do ritmo, dependendo do tipo de mudança de posição, dos intervalos, né? E da articulação, claro, né? Aqui se trata de um legato, né? Assim, bastante contato e com muita intensidade, mas a gente tem aqui a mão esquerda tocando um montão de notas, hein? Então a gente tem que ter uma colaboração bem legal do arco com a mão esquerda para a gente fazer o melhor possível. Você entendeu como é que pode funcionar? Então, a nota longa menos arco, mais notas, nesse caso aqui. A gente vai ter casos mais na frente, dependendo que a gente vai precisar até de menos notas, menos arco quando tiver mais notas. Mas, enfim, nesse caso aqui é uma coisa que ajuda muito na coordenação das duas mãos. Você pode estudar isso em escalas, por exemplo, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, né? Parece aquele tema daquele filme, né? Do Cinema Paradiso, né? Que tem. Bom, deixa eu falar, mas. Entendeu? Uma coisa que eu insisto muito, assim, eu gosto muito de fazer, uma coisa que me ajuda muito é trabalhar o arco separadamente dessas coisas, para a gente entender muito bem a distribuição do arco, né? Então você pode pegar duas notas, fazer escalas, né? Várias coisas, e claro, estudar devagar, né? Vamos passar para o próximo trecho, então?
A letra E, toque de novo. Sim, assim, você tinha mais um trecho depois desse, não? Aquele lá de. Esse foi o último, né? Que é o de L. Aí tem o no início, que é o de V, que é parecido, mas é separado, né? O ritmo é o mesmo, mas com as notas Isso, vamos separadas. ver aquela letra G, então. Você tá com ela aí, não? Eu tô com a letra E. Ah, Pouco tá com a antes. letra E. Tá, Isso. legal. Vamos pegar de lá, então. Legal, Vitor. Muito bom. Tenta sentir mais. Eu gosto também de tentar identificar quais os elementos mínimos em cada música que formam a cara da música, né? Para mim, assim, tem uma coisa nessa parte desse movimento que é uma coisa muito muito movimentada, mas pensar em um, dois. Bom, assim, que é uma coisa muito simples, mas esse caráter dessas semínimas pontuadas, tenta manter ele como uma coisa constante. Wom, pom, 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 yapa, pom, pom, pom. Então, cada vez que essas notas aparecerem, elas vão ter essa cara, na verdade. E o resto são as subdivisões dela. Mas mantenha esse pulso de uma maneira muito clara e esse caráter que é a articulação que você vai usar. Então, você vai. Mantendo esse caráter, você vai conseguir frasear melhor. Pá, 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 né? Sempre sinta nessas notas longas que elas vão passam por cima da barra de compasso a subdivisão interna. Pá, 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 né? Sempre tem aquele baterista interno ali, né? Dando a pulsação muito clara para você, né? Tenta também, seria legal se essas notas mais longas tivessem um formato. Wom, pom, e não tão da, né? Isso deixa a música um pouco no chão. A gente pode tentar levantar elas dando mais uma, né, formatando mais essas notas. Mesmo nessas notas super longas que aparecem, tenta sentir o formato dela. Pam, né? E para isso também a velocidade do arco não é exatamente uma coisa super regular, né? Porque sempre que a gente tem uma nota longa, tem alguma coisa acontecendo no resto da orquestra. Claro que a gente não tem que imitar as orquestras, mas esse formato dessa nota longa, ele corresponde diretamente ao que está acontecendo ali com as outras vozes. Então é legal assim você conhecer bem essa sinfonia. Vocês certamente já fizeram isso na orquestra, né? Aí no Instituto. Essa sinfonia ainda não, pelo menos não enquanto eu Ah, tô não. aqui, Tá. que eu tô com É toco legal. outro. Então escute ela bem, né? Veja assim como ela é. O Brahms tem uma escrita muito polifônica até, né? Ele gosta muito de usar dois contra três, né? Polirritmia, assim, tem várias coisas aí. É uma escrita super típica dele. E aí, quando você for tocar, você já vai ter a música dentro de você, tá? Então, a ideia aqui, para não viajar muito também, é que assim cada nota longa tenha o seu formato. Bam, bam, ou pam, né? Sempre subdividir internamente é uma coisa que ajuda muito. Você pode começar de novo? Pam, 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 pam. Aqui, só uma questão, nessas notas, eu acho que essas longas que vão por sobre o compasso, de um compasso para o outro, como elas são acentuadas no início, às vezes eu penso o acento com um pouco mais de velocidade. Então acaba que eu acho que eu gasto muito arco no início, e por ter a retomada logo em seguida para fazer a colcheia, eu sinto que, sei lá,
perde um pouquinho de energia na ponta. Tem alguma outra opção assim para, sei lá, eu fazer esse acento um pouco mais claro, fazer ele claro ainda, mas sem necessariamente tipo ter que gastar muito arco no início dela para que ela tenha essa sustentabilidade. Isso, assim, você pode suavizar o arco depois também, né? Assim, claro que a gente quer ficar no forte, o fortíssimo, né? Mas a gente pode, tendo assim, um bom. Porque o que acontece com o som é. Então, realmente, você pode suavizar o arco, diminuir a velocidade dele, mantendo o contato. Isso é o suficiente. Se você quiser, assim, você pode também, depois dessa nota longa, você pode fazer a colcheia que vem depois dela para baixo ainda, na ponta. Então você pá, pam, pam, pam. Entendeu? Assim você faria, né? Aí aqui, pam, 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 próximo acento. Né? É, isso aí eu teria que dar uma É a estudada. possibilidade, claro. Não, não, veja com calma essas possibilidades, mas assim que você pode fazer, né? Seria eu tô sem as notas aqui na minha frente, por isso que eu tocar uma nota só, mas é. Cria essa ilusão de que a nota ela é mais longa do que você está tocando, com a velocidade do arco. Porque a gente precisa de um pequeno espaço. Mesmo se eu usar essa arcada, eu não vou fazer aquela colcheia exatamente aqui. Eu vou ter que voltar o arco um pouquinho para pam, pam. E vai ter um espaço, que é um espaço, quer dizer, um espaço entre uma nota e outra, que é um espaço importante para a gente entender o que a gente está tocando. A gente articula, né? A gente precisa de assim, muita definição no começo das notas. Quando a gente precisa de uma articulação clara, a gente tem que trabalhar o começo das notas, tem acento ou não. Sempre existe uma mordida, né? Então, eu acho que, eu sempre falo lá na orquestra, né, que um naipe legal é um naipe onde todo mundo articula junto. Né? Claro, todo o resto, dinâmica, afinação, né, ritmo, nem se fala, mas a articulação para os instrumentos graves, de uma maneira geral, ela é importantíssima, né? Senão a gente escuta só aquela coisa como se tivesse o zoom eterno, né? Se tivesse uma piscina, né, direta. Então a gente tem que trabalhar a ressonância, claro, dessas notas, que é o que garante que você possa até tirar o arco da corda, às vezes, e a corda continuar suando. Né? Um ex-aluno meu, Gabriel Tacano, que está em Berlim, falava: "Poxa, eu realmente estudo como se todas as notas fossem cordas soltas." Achei super legal essa definição, que essa é a definição de ressonância, né? Mas isso tem muito a ver com a velocidade do arco. Então, ressonância, definição, ataque e esse espaço entre as notas, seja clareza, né? Resumindo, né? Então eu acho super legal a sua técnica de arco, se você tem um contato muito bom do arco com a corda. Mas tente realmente usar a velocidade do arco para criar ressonância e criar a direção das notas também, né? A gente tem aí. Quer pegar mais uma vez? Daí da letra E. Continua experimentando. Sem problema, já que você parou, essas notas lá de cima, Sol, Mi, né? Assim, tenta não, de repente dá meio milímetro mais de arco para elas terem um pouquinho mais ressonância. O ataque tá super legal, assim, tá super percussivo, tá bonitinho, mas a gente pode dar um pouquinho mais de corpo a elas. Basta você usar pouquíssimo arco a mais. Isso aí já vai Alguma coisa garantir. relacionada à região também aqui, ou que eu posso. Assim, Não sei se tem alguma coisa que dá para mim. Mas assim, é só de repente essa diferença de quantidade de ar que eu estou pedindo é só aqui. Ok. É só aqui.
só um pouquinho mais de essa flexibilidade na mão, muitas vezes até você fazendo um spiccato, até assim, se você garante 1 milímetro a mais de arco, muitas vezes faz uma diferença enorme. Agora, nunca no braço. O braço sempre ali, somente controlando. Quem vai fazer todas as... Ou seja, nunca tente para essas passagens onde a gente precisa de muita clareza, nunca tente usar isso aqui. Faça tudo aqui, né? Assim, tenha bastante... É claro, assim, que os dedos também ajudam, né? No arco francês a gente tem essa pinça aqui, né? Assim, na mordida, né? Isso é super importante para isso também, porque você vai somando. É um pouquinho aqui com um pouquinho daqui já soma, já faz um espaço um pouquinho maior. Então você pode experimentar depois. Como é que é esse pam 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 pode criar com um pouquinho a mais de quantidade de arco, que vai ser um pouquinho mais de velocidade, produzir um pouco mais de ressonância nas notas. Pega mais uma vez. Pega um pouquinho mais lento. Pam, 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 pam. Bacana, Victor. Duas coisinhas. Depois da nota longa, uma coisa que eu acho que está te atrasando um pouco, desse papapá, papapá, eu acho que você está usando o arco um pouquinho demais. E ele está te segurando um pouquinho para trás. A outra coisa, tente evitar que às vezes nas notas longas acontece, de vez em quando, você fazer pá, um pouco de dar um empurrãozinho no final dela. Não, pense na ressonância, né? Então são várias coisas que é que a gente, estudando o arco separado, a gente começa a ouvir melhor, de repente, né? Faz mais uma vez. Preste atenção depois, se ficar gravado no YouTube, depois você pode escutar, né? Preste atenção nessas notas longas, assim, para você não segurar muito o final delas. E quando vem essas semínimas pontuadas, dê uma ideia de movimento harmônico. Pá, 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 pom, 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 né? Um movimento de cadência mesmo, né? Isso é muito importante a gente comandar na orquestra, né? Porque a gente tem a voz da harmonia. Isso aí eu acho que é super importante sempre a gente pensar na função do contrabaixo, em qualquer estilo, né? Você vai ouvir uma banda de rock tocando, assim, o que é que o baixo tá fazendo, como é que ele tá se combinando com a bateria ali, então num grupo de choro, né? Você vê isso aí. E na orquestra não é uma coisa tão diferente assim. Claro, estilos muito diferentes. Mas essa função da gente também garantir que esses movimentos harmônicos sejam ouvidos, a gente também aqui quer deixar muito claro, não é? Aí então é isso. Assim, fora isso, o que é que você tem estudado? O que está fazendo? Você resolveu trabalhar esse trecho por conta própria? Ou sou professor que passou para você? Ou como é que foi? Então, no início do ano a gente já tinha planejado alguns excertos para estudar ao longo do ano, e aí como desse as aulas meio ficaram suspensas, ou a gente continuou fazendo mais online, então foi um pouco disso. Aí a professora decidiu, tipo, passar esses trechinhos a mais até para dar uma completada na ideia,
É Muito isso. bom. Esse trecho de Brahms aí, apesar de não ser daqueles trechos mais pedidos, né, nos concursos e tudo, mas ele é super bom para a gente ter essas ideias de arco. De uma maneira geral, Brahms escreve muito redondo tudo, né? É uma música muito bonita e muito prazerosa de tocar, mas não vou dizer que é fácil. Então, assim, tem muita coisa que eu acho que vale muito a pena fazer esses trechos, também os trechos da Segunda Sinfonia, né? Assim, tem várias passagens ali que são tem lá a sua complexidade, mas sempre pensar na questão do fraseado e no uso do arco. Não é assim como é que você faz, é isso. Mas eu gostei muito do seu som. Eu acho assim que é uma questão assim de você experimentar algumas dessas ideias, né, visão do arco, né, trabalhar bastante ressonância e trabalhar também nesses ataques em regiões diferentes do arco, né, assim como a gente pode desenvolver essa habilidade de ter um controle do arco em qualquer região. Né? Eu me lembro, a primeira vez que eu toquei a sinfonia foi na Orquestra Experimental aqui. Bota tempo nisso. E eu me lembro que de pensar que é uma parte que no papel ela não parece tão complicada assim. Depois você vê, peraí, o que é que eu faço agora, né? Assim, como é que a gente garante essa distribuição do arco aqui? Então eu acho que isso seria uma coisa de pensar. Eu te agradeço, Vitor. Muito obrigado. Muito legal. Obrigado, senhor, pela aula aí. Muito, muito bom ter essas novas Não, estamos à disposição aqui, né, para qualquer coisa. ideias. Entre em contato e a gente com certeza vai se ver depois que isso tudo passar aí. Claro. Certinho, então. Um Obrigado, abraço. professor. Obrigado. Então a gente pode passar para o próximo ou a próxima. Angélica, né? A Angélica. Legal. Olá, Angélica. Oi, professor, Tudo bem, e você? tudo bem? Tudo bem, obrigada. Deixa eu acelerar aqui. Bom, eu vou tocar o primeiro movimento do Kusevich. Perfeito. Só isso. Thank you.
Bravo, bravo, muito bem. Muito bem, muito legal. Muito bacana, gostei muito da intensidade e tudo, né? É, eu tava pensando aqui uma coisa, né? Que muitas vezes a gente... Isso é com todo mundo, viu? A gente fica preocupado, né, com as notas. Claro que a gente tem que estudar, né? Esse primeiro movimento tem um monte de situações diferentes, passagens rápidas, né? Que a gente tem que ter clareza, muito sobe e desce aqui o tempo todo. Então isso tem uma coisa física muito grande. Mas o que eu estava pensando é que muitas vezes essa preocupação técnica, ela fica pelo meio do caminho, ou seja, ela termina desviando a gente de definir um pouco melhor que tipo de música eu quero tocar, né? Para mim, esse concerto, né, esse movimento, ele tem essas duas coisas, muito ritmo, né? Ele tem assim muito ritmo, tem síncopas e tudo, assim, tem uma coisa, e tem, é claro, especificamente no meio, né? Assim, uma coisa muito lírica, muito cantada. Então, como é que a gente equilibra esses dois elementos? Eu acho muito legal essa... quer dizer, pelo menos é uma coisa que eu tento fazer, é criar maneiras de estudar o que eu tenho que estudar, né, o que eu estou tocando, de uma maneira que tanto a minha postura quanto a minha técnica sejam todas direcionadas para uma ideia musical, né? Então, por exemplo, a gente tem um momento bem, bem especial, que já começa com essa cadência. Eu não gosto de falar primeira e segunda cadência, eu gosto de falar uma cadência só em duas partes, né? Tem a primeira parte, bom, enfim, isso não vem ao caso. Mas essa cadência é o momento que realmente a gente abre a boca e canta tudo de uma vez, né? Então a gente tem que ter um domínio do tempo de uma maneira muito especial.
né? Eu acho que o que nesse momento vale tudo menos pressa, né? Então, assim, tem realmente uma. Não que você tenha tido pressa, não é isso, mas eu acho que você pode explorar um pouquinho mais a duração e a expressão de cada nota mesmo. Claro que. E outra coisa que eu gosto de fazer, de tentar simplificar a música. Simplificar não quer dizer tocar menos do que está escrito, não. Pelo contrário, simplificar no sentido de entender o que é que está escrito, né? O que é isso no começo? É um acorde de Mi menor. Quer dizer, está tocando Mi menor, né? E se começa lá, se dá, né? Nessa que tem algumas notas de enfeites. Então pensando, poxa, mas isso é um arpejo de Mi menor, que é uma coisa que você conhece muito bem. Então a coisa termina ficando mais familiar, ou seja, um pouco mais simples, né? E ele desce até aqui, depois ele sobe e a harmonia muda com aquele si e fá sustenido, que aí já entra uma espécie de dominante aqui. Aí a orquestra entra, depois ele continua nesse segundo acorde e continua com outra parte da cadência, dó, si, ré, e aí resolve no Mi menor de novo. Então é uma coisa muito simples. Agora, para isso a gente tem todo o tempo do mundo para a gente curtir e para a gente trabalhar com essa ideia. Isso seria o primeiro momento. Eu vou falar um pouquinho como eu penso o movimento inteiro. Depois a gente tem, claro, assim, uma coisa temática e que é muito rítmica também, mas super expressiva, né? Aí a gente vai pensar como é que eu vou resolver essa riqueza rítmica colocando expressão também, assim, que não seja só uma coisa pá, tá, uma coisa matemática, entende? Né? Então a gente precisa de um pouco de flexibilidade. Muita mão esquerda aí. Use e abuse vibrato contínuo. O teu vibrato está funcionando muito bem. Você pode ouvir melhor que o teu vibrato pode te ajudar ainda um pouquinho mais a conectar as notas. Às vezes tem algumas notas que ficam com vibrato pequenininho, outras ficam sem, outras ficam com vibrato super rico. Então tente usar isso, claro, sempre em coordenação com o arco, né? Para mim, vibrato é uma questão de produção de som. Então é uma questão de coordenação da mão direita e da mão esquerda, não é? Bom, enfim, voltando à parte musical. Então como é que eu crio também esses níveis de dinâmica que estão muito claros, né? Mas sempre com essa ideia de cantar, né? Essa é uma música que a gente tem que ter essa qualidade vocal, né? E depois com essas passagens de mais notas, ou seja, com as passagens de tercinas, semicolcheias e tudo, tentar também essa ideia da simplificação. O que é isso? São arpejos. Ré, do, ré, fá, mi, fá, lá, ré menor, ré, fá, lá, ré, fá, lá, ré, fá, lá com sétima, lá de dominante, né? Dó, mi, sol, si, né? Bom, enfim, assim, com esses coloridos aí. Mas são só arpejos. Então, o material dele, ele é mais simples do que essa coisa que a gente normalmente coloca na cabeça. Nossa, isso aqui é muita nota que eu tenho que tocar. Não, são notas que a gente conhece, que estão organizadas de um jeito um pouco mais colorido do que um simples arpejo, mas são simples arpejos, tá? Então, assim, garanta, saiba assim que isso aí tá em casa, né? Você sabe, ré menor, ré, fá, lá, ré. E, claro, depois entra isso passa para as semicolcheias. Lá, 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 sol, lá, dó, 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 tira, dera, dera, né? Também, lá menor, lá, dó, mi, lá, dó, né? E claro, assim, com essa articulação específica, com esse desenho específico, com essas sensíveis, né, que ele coloca em cada nota. Então isso termina ajudando. Por que eu estou fazendo, né, falando isso? Não é que eu queira fazer uma análise aqui do movimento, mas é somente uma atitude que eu acho que esclarece muito o que a gente tem que fazer, né? Assim, você sabendo assim que, ah, isso aqui é um lá menor. Então, claro que assim que a gente estuda escalas, arpejos, etc, tudo isso. Então, assim, tudo fica um pouco mais simples do que um monte de nota que está na nossa frente, tá? Então, tudo é mais conhecido, né? O terreno ali você sabe exatamente onde está pisando. E tecnicamente ajuda mesmo, porque sei lá, talvez seja até uma coisa psicológica. A gente sabe que não são
tantas notas assim, nossa, tem que fazer não sei o que com o arco, né? Claro, assim, que tem, a gente precisa estudar também, mas eu sempre tento estudar com essa, conhecendo muito bem a estrutura do que eu estou tocando. Isso me ajuda também, por exemplo, a inventar exercícios. Por exemplo, eu gostava até de brincar com esses arpejos, né, que começam em ré menor, né, no grave, ré, dó, ré, aquelas tercinas, e fazer semicolcheias, ré, ré, dó, da, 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 esse tipo de coisa. Ou aquele outro lá em cima, fazer tercina, lá, sol, lá, dó, si, dó, lá, sol, dó, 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 né, esse tipo de coisas, né. Então, ter esse tipo de criatividade e, claro, observar exatamente o que é que o arco ele está fazendo. Aquele trecho, claro, as famosas cordas duplas aqui, esse trecho nosso amigo aí, a gente... Eu acho que você está um pouquinho preocupada na segunda vez que ele entra em tocar com o arco muito fora da corda. Então, o arco está perdendo um pouquinho do equilíbrio, né? Tenta estudar ele super tranquila, com muita respiração, né, com muito foco, né, assim, na sua postura, e com muito pouco arco. Deixa eu tentar dar um exemplo aqui. Tanto a primeira vez quanto a segunda, tenta controlar o contato do arco na corda, mas faz isso aqui. Tenta encontrar qual a região do arco que você vai ter a possibilidade também, se você precisar de um pouquinho mais de quantidade de arco, tá? O que a gente precisa aí? A gente precisa de, claro, é forte, a gente precisa dessa energia, mas principalmente de clareza. Então, não é para mim, não é uma passagem que tem que ser super rápida, o mais rápido possível, não. Eu acho que tem que ser o mais articulado possível. Então, claro, não vou tocar lento também, não estou falando isso. Mas tenta encontrar uma articulação assim, que a gente realmente consiga escutar todas as notas. E para isso, use pouco ar. Que a sua respiração pode ficar mais livre aqui. Às vezes a gente se preocupa exatamente em fazer o contrário, né? Porque a gente quer tirar muito volume aqui, então a gente termina usando muito o braço. Tente concentrar isso mais ou menos aqui, né? Eu vivo passando aqui, esqueço que tinha a outra parte que eu queria falar também. Também deixa o arco na corda. Você pode articular e você encontra uma região do arco, ponto de contato também na corda, onde isso vai ser bem articulado. Eu não estou tirando o arco da corda, mas eu estou tocando do jeito que ele... Claro que agora eu estou fazendo pressão demais, mas... Então estude devagar. Deixe o braço super, super sossegado. E defina muito bem cada ataque. E tente sentir assim, que isso termina virando um... Claro, assim, que a gente tem que caprichar também na cada intervalo desses. Voltar a estudar isso.
isso aí é uma das passagens que a gente tem que cuidar dela de vez em quando. É, entendeu, Angélica? Bom, claro, assim que eu falei muito, não deixei você tocar mais. Mas você quer começar com a cadência de novo? Claro que eu já gastei a maior parte do tempo aqui, mas a gente tem tempo, não se preocupa. Então, a ideia, repetindo, ideia da cadência. Sinta que você pode direcionar com o arco até a próxima nota para criar muita linha, muita direção aqui, né? E para isso, uma coisa que ajuda é você subdividir. Você pode ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá? Por aí. Legal. Sim, então, a primeira nota, tente não gastar o arco quase todo no começo da nota. Claro, a gente começa, né, assim, muita afirmação, mas direciona para a próxima. E aí a gente sente, assim, que você, o movimento todo do fraseado, ele já começa na primeira nota. Sim. Ele não começa, o fraseado não começa quando aparece a segunda nota, não. Ele tá ali dentro da primeira nota. Eu sempre penso no como um colar, né? Você tem um colar, você tem as pedrinhas ali do colar, e que são as notas. Mas para mim a música é o fio que está passando por dentro delas. E a primeira pedrinha já tem esse fio dentro. Então você tenta a direção para essa primeira nota longa. Mesmo que você queira atacar e voltar um pouco e continuar, né? Porque isso também, o que a gente estava falando lá com o Victor antes daquele trecho lá do Brahms. Tem um acento e uma nota longa. E a gente precisa de direção nessa nota longa. Segue? Bem legal, eu acho que você entendeu, mas você pode realmente se dar ao luxo aqui de curtir muito cada uma dessas primeiras notas. Pensa como se todas as notas que vêm depois, elas são quase uma decorrência dessa primeira nota. Vai até a outra nota que a gente termina tocando mais longa, que é o Si grave, e depois sobe para outro Si em cima. E o resto é um desenho. Pensa, você vai sair daqui para chegar daqui, toma uma água, respira, depois você volta para lá de novo, assim, com numa estrada com bastante desenho aqui. Então, realmente, não se preocupe em tocar isso, porque tem que ser afinado, tem que ser forte, tem que ser... Não, realmente, assim, de uma estrada que você não quer só sair daqui e chegar aqui, mas você está curtindo a paisagem também. Então, realmente, cada um desses intervalos, apesar dessa direção que ele precisa, curta bastante. Tá, pode pegar da segunda parte para a gente seguir? Dó, si, fá, dó. Da segunda parte. Legal. Só uma coisinha só. Só uma coisinha mais, Angélica, que eu tinha falado. Vibrato, né? Assim, tenta cada nota. Principalmente essas notas que saem do arpejo, né? Então, claro, é uma coisa que a gente pode estudar também,
em escalas, por exemplo, você pode. Né? Assim você pode dar uma. Fazer uma pequena revisão do seu vibrato, que eu garanto que você vai começar a ouvir melhor o vibrato. Tá, né? Porque basicamente a gente ouve o que a gente quer ouvir também, o que a gente procura. Então, peraí, cadê o vibrato? Ah, tá aqui, vou fazer, né? Então o seu problema não é que você não tenha vibrato, o problema é que eu acho que você pode ouvir melhor onde é que você precisa de vibrato. E você tem todo o direito de assim, querer tocar umas notas sem vibrato. Né? Eu não tô falando que tem que ser tudo vibrato. Na verdade, é uma coisa mais do estilo. Aqui desse concerto é que a coisa seja quase vibrada o tempo todo, mas você pode escolher assim, para um efeito, mas isso é uma decisão musical. Você pode pegar direto ali, mi fa sol fa, mi. Bacana, Angélica. Antes eu estava falando dessa questão do ritmo, né? Assim, que é uma coisa que tem um monte de síncopa, um monte de notas super, super assimétrica, né? Começa já com tinarará, né? Já é uma nota que é três vezes mais longa do que aquela tercina que vem depois. Então, realmente, dê uma. Tente deixar isso super claro para você. Eu acho que vale muito a pena a gente também. Por mais que a gente conheça a música, que a gente já viu dezenas de pessoas tocando isso aí, a gente também tem um trabalhinho ali nosso com a partitura, né, de você cantar isso aí, por exemplo, mas sempre valorizando muito o pulso, né? Então, eu acho que existe mais flexibilidade do que você imagina. E assim, quando você conhecer o ritmo melhor, para isso, por exemplo, estudar o arco separado também ajuda. Né? Eu sempre insisto nesse exercício, mas ele é realmente um que às vezes a gente, nossa, realmente, né? Esse tipo de fraseado aqui, uma coisa que eu acho que é bom a gente valorizar também, né? Assim, que ele tem muita intensidade, mesmo no piano, a gente nunca se esquecer das notinhas pequenas, né? Assim, quando a gente tem essa semínima pontuada e colcheia, por exemplo, tente dar um pouquinho de expressão, inclusive mão esquerda, para essa colcheia, né? Eu garanto assim, que tudo vai ter um pouquinho mais de mais intensidade. Não, você está fazendo o ritmo correto, eu diria, mas você pode explorar mais como é que esse ritmo funciona. Essa tercina também, assim, tenta não passar batido. Mas assim. Você pode trabalhar um pouquinho mais com o arco aqui. Aí, lá vem ela. É. Assim, porque o que está acontecendo é uma. Dá um pouquinho uma ideia de pressa. Assim, você está passando um pouquinho uma ideia de. Ah, deixa eu chegar logo lá na parte difícil, né? Não, curta. Tem isso. Que você vai ter bastante oportunidades de. Né? Eu acho que esse concerto é uma boa oportunidade da gente desenvolver sangue frio também. Porque quando aparece aquele monte de notas, como as cordas duplas lá. Respira e taca, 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 né? A gente sempre pensa que ela é mais rápido do que deveria ser. Mas legal, vamos pegar mais uma vez daí para seguir direto da melodia. Só uma dúvida. Eu estava pensando nesse trecho da mínima pontuada com as tercinas, usar a mínima pontuada todo o arco, aí quando chegasse nas tercinas, usar só a ponta. Aí eu percebi que o senhor está usando bastante o arco. Seria ideal usar todo o arco? Tá, boa pergunta. Eu acho que a gente
A gente precisa voltar, né, com o arco. A gente não tem muito tempo aqui para criar um espaço entre as notas. Então, normalmente, o que a gente faz? A gente pode tocar essas tercinas com um pouco mais de arco, mas tira o peso do arco. Deixa o arco correr. Na corda. Porque senão você vai fazer um acento. Yararari. E não tá. Isso aí é uma anacrusa, né? A gente tem uma. Né? Isolando o arco, você tem. Né? Um, dois, três, quatro. Né? Então, ela vai para a próxima nota, que é uma dissonância, inclusive. Né? Você tem Mi menor. Aí. Então, a gente precisa chegar relativamente. Não precisa ser no talão, mas relativamente perto do talão, porque a gente precisa de bastante arco. Né? Mesma coisa aqui. Aí, continua. Né? Então é tipo um jogo de cintura que a gente faz com o arco. Né? Eu acho que essas tercinas precisam de um pouquinho mais de velocidade para a gente chegar na próxima nota. Então eu acho que é uma boa ideia também aqui você pegar só uma nota, ou duas, por exemplo. E internamente você vai cantando. E percebe muito bem o que é que você faz com o arco, porque aí você vai ter muito mais espaço, muito mais chances de controlar essa ideia do peso e da velocidade do arco, da distribuição. Eu acho um dos melhores exercícios que a gente faz, não é? Então é isso, né? Assim, de pegar um exemplo desse. Como é que é? Aí a dissonância apareceu aqui de novo. É que ele não quis fazer. Que isso aí pela terceira vez seria muito chato, né? Só que ele mudou um pouquinho. Mas essas colcheias sempre tem um pouco de valor a elas. Aqui. Outra vez. Claro, não precisa fazer um acento, mas toque essas notas pequenas de uma maneira bem expressiva, tá? Você quer passar para aquela passagem das tercinas? Pode ser. Então, veja bem, como eu estava falando aqui, a minha ideia, né, inicial, assim, para a gente não desviar muito daquilo, isso é. Então, é Ré menor e Lá com sétima, com essa. Tá? Então, garanta que o ritmo aqui. Ele vai ser muito regular dessas tercinas. Que isso também é um elemento novo que aparece. Então. Aí mostre a mudança de harmonia aqui. Né? Então, isso é harmonia pura, né? Ele não quis escrever aqui uma grande melodia aqui, como ele tinha feito. Ele colocou aqui só arpejos. E o piano tem umas melodiazinhas pequenas que aparecem aqui, tá? Mas a nossa função aqui é mostrar a harmonia. Claro, da maneira mais elegante, da maneira mais solista, né? É possível. Mas garanta-se que o ritmo tá super regular. Porque aí,
Você começando com um ritmo mais regular, você vai poder desenhar onde você precisa desenhar, que é na mudança de harmonia. Entendeu a ideia? Entendi. Né? Isso, quer continuar? Pega do sol. Daqui para seguir para esse semicolcheias. Ai, desculpa, professor, não sei de onde você falou o sol. Ah, tá. Aqui, um pouco. Não é para chegar ainda. Peraí. Calma que eu tenho que olhar aqui que eu me perdi. Sem pressa. Ah, tá. Legal, legal. Legal, bem, bem bacana, assim, tá muito bom. Você pode ter um pouquinho mais de precisão rítmica. Aqui, na verdade, quanto mais notas, mais preciso a gente tem que ser, né? Assim, para a articulação ficar super clara, né? Ele escreve essa arcada aí, isso é uma coisa super, super típica desse... Então, a gente não precisa fazer muita coisa com o arco, assim, só você dividir o arco direitinho, né? Tem gente que gosta de fazer um super acento, mas eu acho que um acento atrapalha um pouco essa ideia. Né? Então, eu acho que aqui a ideia seria você estudar isso aqui e depois... E quanto mais controle do arco aqui, você tiver mais possibilidades de modulação da dinâmica você vai ter. Você vai poder começar forte, depois voltar um pouco, né? Então garanta que isso aqui tá... Estude super devagar isso aí. Piano também. Sempre respirando. Mariano Rio. Tanto variar isso aí, assim, com ideias diferentes, vai ficar uma coisa tão, tão familiar para você, todas essas mudanças de posição, e deixa o arco controlando, né, tudo. Mas toque sem muita pressão no arco, né? E se sinta livre. Acorde muito. Aqui, quando você passa para... Aqui o arco está tocando semínimas. Né? De repente, o arco é muito menos. Assim, você está brecando um pouquinho aqui o ritmo, porque você está querendo usar a mesma quantidade de arco que você mais... Né? Vai saber quando você vai precisar colocar um pouquinho mais de peso ou então procurar um ponto de contato onde você tenha mais som. Mas não tente com essas passagens já de cara tirando um somzão, não. O mais importante é a gente desenvolver o nosso relaxamento e o controle e a respiração, claro. Mas deixa o arco ali só acariciando a corda e você vai saber quando colocar mais. Né?
você vai ter um pouco mais de controle da dinâmica também, né? Assim, não tente usar arco demais aqui. Então, eu acho assim, que às vezes a ideia de partir de pouco, super relaxado, quase sem som. Ah, agora eu conheço o movimento, não precisa ser um movimento exagerado, né? Mais uma vez, uma maneira da gente controlar essa ansiedade que a gente tem, às vezes, de fazer muito som, e a gente termina usando, às vezes, arco demais ou força demais, né? Então, tem várias coisas, mas assim, eu tô achando muito legal o seu som. É uma questão de você começar a ouvir um pouquinho melhor, e eu acho que o melhor exercício para a gente ouvir melhor é estudar devagar também. Ah. Então pegue todas essas passagens, principalmente, claro, as de muitas notas, e estude devagar e perceba a sua respiração também. E perceba que a gente não tem que ficar tocando forte o tempo todo. Que aí, de repente, você vai ter mais power também. Algum outro comentário, alguma outra coisa sobre estudar esse concerto, assim, alguma outra dificuldade que você tenha encontrado? Não, acho que não. Não, foi bem esclarecedora a masterclass, obrigada. Assim, sempre tem várias ideias, né? Eu acho que assim, cada uma dessas peças a gente pode extrair muitas ideias de assim, como estudar, mas eu acho legal também a gente pensar em coisas gerais, né? O que a gente falou aqui, assim, de procurar simplificar no sentido, no bom sentido, de entender qual é a estrutura de cada uma dessas frases, cada uma dessas passagens, e de entender como é que o nosso corpo reage, às vezes, a uma vontade que a gente tem, que às vezes a gente tem mais vontade do que realmente consciência do que está fazendo, né? Então, eu acho que tem muitas experiências que a gente pode fazer, de maneira geral, não somente para essa peça, estudar o arco separadamente, claro, estudar lento, óbvio, né? Isso aí é uma coisa que a gente fala sempre, todo mundo, mas de assim, perceber assim, como é que a gente organiza a própria tensão física da gente. Eu me lembro de escutar um colega meu de estudos lá em Berlim, que ele usava tanta força para tocar esse concerto que quando ele chegou na prova dele, acho que era a prova de repertório, ele já tinha tocado outras peças, tinha tocado Sonata de Hindemith. E quando ele chegou nesse concerto, quando ele chegou nas cordas duplas, ele não conseguia mais tocar. Ele estava tão tenso. Então, a gente tem que ir sempre renovando, né? Então, procurar inventar vários exercícios onde a gente percebe a nossa respiração, a gente vê se os ombros da gente não estão presos, se o movimento está livre, se não está um movimento exagerado também, porque movimento demais também não é bom, né? Encontrar ali a medida. Então, assim, tem muito material aqui nessa peça, especificamente, para a gente tirar algumas conclusões técnicas e criar exercícios, né? Essa passagem corda dupla, como é que a gente estuda afinação, cada combinação de dedos, né? Então, usar também a criatividade para a gente se virar. Sim, obrigada. Eu que agradeço. Muito bacana. Obrigada. Daniel, a gente tem mais um... Isso, tem mais dois, né? Era para ser o Daniel, mas ele... Eu não sei se o Daniel... porque ele estava com problema... Começaram a fazer uma construção lá, alguma coisa em frente à casa dele, então iria atrapalhar. Eu não sei se nesse momento eles estão trabalhando ainda lá ou não, né? Se não for o Daniel, aí vai ser o José de Arimateia. Maravilha. Daniel, você nos ouve? Quem é que aparece aí? Eu acho que é o José mesmo, mas... José? E agora, José? Tá bom, então. Opa, tudo bem? Tudo. Thank you.
Você está tão longe? Mais perto? É, você toca um pouquinho para ver como é que tá o som. Assim, porque no vídeo aqui, pelo menos, parece que você tá a uns 5 metros de distância. Vamos tentar assim. Se a gente perceber que dá para melhorar, a gente pode mudar. Mas você vai tocar o quê, José? Como é que é? Tá cortando um pouco. Fala de novo. Tocar no nome de Beethoven. Ah, tá certo. No nome de Beethoven. Pedro, só certificar se ele fez aquelas configurações, né? Eles vão saber, porque parece ali pelo som da corda ré. José, você sabe aquelas configurações do som original? Coloquei, sim. Ah, legal. Então vamos lá. Vamos lá. Muito bem. Tá um pouco difícil de ouvir aqui, por causa da conexão, talvez, mas deu para ouvir o suficiente. Legal, às vezes ficava um pouco difícil ver o dedilhado que você estava usando, mas isso não veio ao caso, né? A gente vai falar de outras coisas mais interessantes do que o dedilhado. Espero. Para começar, fala um pouquinho, quer dizer, assim, se der para entender, porque aquela vez você estava falando, não deu para entender muito. Quanto tempo você tem com contrabaixo, José? Assim, quanto tempo você está estudando? Assim, você está tocando que peças? Como é que está? Faz um resumo rapidinho do teu trabalho com instrumento. Peça que eu estou tocando é o Kosevitz. Os excertos a 40 de Mozart, a nona de Beethoven, a quinta de Beethoven. Desde 2011. Opa! Legal, bastante. Bastante coisa para tocar, né? 40 de Mozart, quinta de Beethoven. Muito bom. Em relação à nona, é o seguinte, né? A gente sempre tem esse quase uma espécie de dilema aqui, mas que é o seguinte, porque ela é uma...
é uma música super diferente, porque é uma música que é instrumental, mas ela é escrita na forma de um recitativo. Um recitativo, né, na ópera, é quando o cantor queria dizer alguma coisa, ou a cantora, né, assim, que não era exatamente aquela melodia lá, que depois entra. Normalmente tinha uma melodia, uma área que seguia um recitativo, etc. E que era uma coisa muito... que ritmicamente seguia muito o texto. Então, não era... um recitativo nunca foi uma coisa sempre para ser tocada a tempo. Mas o próprio Beethoven escreveu aí na parte. Ele falou assim, como recitativo, né, segundo o caráter de um recitativo, mas a tempo, né? Então, isso já dá uma dica que a gente tem que conhecer o tempo dela muito bem, né? Então, a gente procura ter um pulso muito claro, mas mesmo assim com um pouquinho de flexibilidade, assim, para não ficar uma coisa muito, muito rítmica demais, senão a gente perde o caráter do recitativo, né? De uma maneira geral, assim, tá um pouquinho livre demais. Eu acho que seria interessante você dar uma boa olhada na parte e solfejar, simplesmente sem o instrumento. Pega lá, mi, dois, três, um, ré, do, ré, mi, sol, lá. E aí você pode também, para ter uma ideia melhor disso que eu estou falando, escutar várias gravações diferentes, para ver assim, que nível de liberdade, né, rítmica que um maestro ou outro dão. Assim, que sempre tem um pouquinho de diferenças, tem muita gente que toca isso mais rápido, né? Mas assim, o mais importante é você saber exatamente, para você ter essa flexibilidade, você precisa conhecer exatamente onde é que cada nota está escrita, né? Então, não estou falando para você tocar isso. Um, dois, três, um, to, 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 né? Conheça isso, mas a partir disso procure usar de acordo com a frase, para onde você quer chegar, né? Nesse, cada um desses trechos, ele é praticamente uma história só. Então, como é que a gente faz para amarrar tudo dentro de uma frase ou de duas frases, sei lá, assim, que estejam conectadas? Você quer começar de novo para a gente dar alguns exemplos? Já começa subdividindo essa nota longa, né? Do mesmo jeito assim que eu estava falando para o Vitor, né? Também subdividir lá aquelas notas longas lá do Brahms, sendo que ali é estritamente a tempo. Aqui a gente tem um tempo um pouquinho mais flexível, mas mesmo assim ele existe, tá? Isso ajuda muito a gente frasear, a gente direcionar essas notas mais longas de acordo com a frase. Então começa de novo, por favor, que aí a gente vai vendo cada caso. Legal, legal, bem bacana. Duas coisinhas aqui. Então, essa nota longa precisa de um pouquinho mais de vida. José, um pouquinho mais direção. Assim, você pode... né? Claro que não existe uma maneira única de você fazer isso. Você pode começar ela mais forte, depois fazer ela mais... mais pior, mais, por exemplo... né? Mais... sempre divida, subdivida internamente. Dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Um exercício super chato, mas que é super útil, é de você tocar cantando. Eu vou tentar, hein? Mas esse. É, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois. Ah, não consigo. É difícil, eu preciso fazer isso mais. Mas assim, faça quando não tiver ninguém olhando, muito menos, sei lá, quantas pessoas aqui, umas 30 e depois o YouTube inteiro. E então, peraí, assim, tem um recado aqui que tem alguém que, com o microfone ativado que está criando ruído aqui. Então, se vocês puderem dar uma olhadinha aí, se tem alguém com o microfone aberto. Tá? Mas tenha um pouquinho mais claro o ritmo, né? Claro que esses trechos de
de orquestra, né, que a gente trabalha muito, a gente também fica se perguntando. A razão deles não é somente a gente tocar para fazer uma prova, para, né, para entrar na orquestra, entrar na escola, não é isso. Claro que isso também, mas isso para mim é mais o resultado da gente fazer música de uma maneira legal. Quando a gente está na banca de orquestra, né, isso foi uma coisa que eu fui entender melhor, claro, depois que eu passei para o lado de lá, depois que eu passei para o lado da banca e não das pessoas que estavam tocando. A primeira coisa que a gente percebe, ou até mesmo julga, se você quiser falar assim, é o ritmo, né? Porque assim, a gente está pensando é assim, peraí, então, será que eu gostaria de ter essa pessoa na orquestra do meu lado tocando? Então, se existe algum problema de ritmo, ou então a pessoa não valoriza tão bem o ritmo, isso complica a vida do candidato, tá? Então, assim, só mais uma razão também para a gente caprichar aqui na divisão, tá? Então, o que está acontecendo um pouco... Claro, você pode até acelerar depois. Lá, mi, dois, três, um, ré, do, ré, mi, mi, pa, pa, ta, ti, da, ta, ta, ti, ta, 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 ta. Mas sempre sabendo onde é que está caindo cada nota direitinho, tá? Então, uma coisa que você pode fazer, que eu sugiro é simplesmente você pegar a parte e solfejar, sem o contrabaixo. E outro exercício é esse de você tocar contando. Isso aí realmente é muito chato, mas ajuda muito. É você perceber qual que é a divisão certa. Claro, você pode também fazer, de repente, colocar um metrônomo aí, mas não é uma música que se toca no metrônomo. Só para ajudar, talvez, a você ver a duração específica de cada nota. Quer tocar a próxima passagem? Fala! Bacana, José. Mas aqui também, já começa subdividindo. Para... Pam, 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 tá? Então, essas pausas, é que quando você está tocando para uma banca, por exemplo, todo mundo ali conhece a música. Então, muita gente vai ficar ali, né, contando direitinho, né, o tempo. Né? Assim, tenha muita... Aqui eu acho que também a gente entende uma coisa que já apareceu na primeira passagem, mas que aqui fica bem clara, que é o tamanho das notas. Pam, pam. Ou seja, articulação, né? Se a gente toca as notas um pouco mais longas ou um pouco mais curtas, elas fazem um efeito musical completamente diferente. Então, eu acho que aqui nesse caso, né, assim, quando você escutar uma gravação, percebe muito bem, que é quase uma interrupção de uma coisa que a orquestra está tocando lá, e daqui a pouco entram os cellos e baixos, pam, pam, né? Então, tenha essa intensidade também na duração da nota. Se você entra assim, pam, pam, tá? Pam, pam. Ou seja, um pouquinho mais de decisão aqui. Lam, pam, pam, pam. E aí você começa a cantar depois. Pode fazer mais uma vez? Bem melhor. Bem melhor. Agora eu entendi o ritmo que você está tocando, né? Antes estava um pouquinho solto, mas sempre seguir por esse 3 aqui. Ta ti ta ta, 2 a ti ta ti ri, 2 o 3 e 1 e 2 e 3 e 1 e, tá? Sempre muito claro, porque somente desse jeito, quando você domina a divisão exata das notas, você vai poder fazer um pouquinho mais de... talvez um pouquinho mais de rubato, ou um pouquinho mais de ralentando no final da frase, alguma coisa assim. A ideia que você quiser, tá? Mas, assim, todas as ideias musicais, isso vale para a música de uma maneira inteira, assim. A gente só entende uma ideia musical se a gente entende o ritmo dela, né? Eu sempre acho que o ritmo é a coisa mais... É a coisa número um da música, né? A coisa mais importante é o que dá mais profundidade, o que dá sentido,
a música. Claro, assim, a altura das notas, a dinâmica, tudo isso aí, claro que sim. Mas se não tiver o ritmo muito claro, de uma maneira, né? Aí a gente não consegue entender o resto. A próxima, então? Faltou. Muito legal. Esse trecho também tem uma. A gente pode preparar um pouquinho o arco para essas notas super longas que aparecem no final. Então você pode correr o arco um pouquinho mais. Ré, si, do, ré. Né? Você pode chegar um pouquinho mais perto do talão para ter mais flexibilidade para tocar esse ré, que aí é mais lento também. Mas principalmente porque o tempo muda aí, continua contando também. Mas aqui o arco ficou um pouquinho demais na ponta, então você não teve muito espaço para fazer essa nota longa, né? Então você pode chegar tora ti ta ti ta ta, né? Aproveita que na sua arcada aí você tem essas duas últimas colcheias antes do ré para cima e deixa o arco passear na corda, né? Um exercício super legal que eu acho para a gente ter essa flexibilidade de mudar bem rápido de uma região do arco para outra. Nessa, tem, claro, vários exercícios, mas dois dos melhores, eu dar três, vai. Esse aqui. Você simplesmente tocar uma nota curta. Não precisa ser rápido, né? Pode ser. Chegou com o arco na corda, tirou. Bem controladamente, vai lá para a ponta. Aí você pode tocar para baixo, para cima, para baixo, para cima. Você pode fazer o contrário também. Para cima, para baixo, para cima, para baixo. Que é um pouco mais. Precisa de um pouquinho mais de coordenação. Mas isso ajuda muito a gente poder movimentar o arco do Os outros dois exercícios que eu ia falar. Um é simplesmente controlar o arco ali a dois dedinhos da corda, sem tocar na corda. E fazer isso com ritmo também. Um, dois, três, quatro. É chato pra caramba. Né? O outro é o seguinte. Que é super curioso isso aí. É uma coisa mais mental do que. É você fazer isso que eu tô fazendo, só que você vai até o máximo, onde você puder. Deixa o arco paralelo ali ao chão. E depois a mesma coisa para o outro lado. Tenta não. Não precisa esticar demais. Assim, vai até onde o braço der, depois volta. Faz isso umas 10 vezes para cada lado. Você vai perceber assim, que o arco ele. A gente não tem mais aquela sensação que a gente está apertado. A gente sente, pelo menos, que a gente pode usar bem a velocidade do arco. Algumas ideias, né? Assim, só para dar um exemplo aí, que você. Agora, se eu deixar o arco pesado, vai. Aí vai sair uma sentença no arco. Claro, eu estou exagerando, né? Não é o que você está fazendo. Mas, assim, eu acho que para esse ré a gente precisa chegar realmente perto do talão. Quer tocar mais uma vez essa passagem? Uhum.
Legal, bem melhor. Bem melhor, bem mais claro aqui também, assim, foi bem mais no tempo. Vê a próxima? Agora sim, Fá, Dó. É, legal. Oi? Diga. Falei nada. Ah, tá. Não, eu acho que foi outra pessoa que falou, então. Não, esse Fá, Dó, super a tempo. Tá? Então, se você tira o arco muito longe da corda, tem sempre o perigo de você ficar um pouquinho para trás. Pam, pam. Deixa o movimento, né, o movimento do seu braço ser sempre o movimento natural daquela nota que você está tocando, daquele tamanho de nota, né, com aquela articulação. Mas tente evitar fazer um pouquinho, né, foi um pouquinho de movimento um pouquinho exagerado. Né? Assim, tenta deixar pá. Né? Se você quer tocar duas para baixo, tudo bem, não tem problema. Mas pam, pam. Já vai conectando com a próxima nota. Pam, pam. E mais uma vez, o que ajuda aqui é contar internamente. Um, dois, três. Um, dois, três e um e. Tá? Bacana, bacana, bem melhor. Exatamente, você entendeu o que eu falei. É, outra coisa, José, assim, seria legal também, assim, por uma questão de. Até uma questão de estilo. Que na verdade que essas cocheiras todas que aparecem aí, de uma maneira geral, quando elas estão separadas, elas podem ser um pouquinho. Por exemplo. Mas, isso vai fazer a música sair um pouquinho mais do chão, né? Nesse caso. Mas um pouquinho mais de espaço entre elas. Que você possa. E não tão coladas na corda. Isso vai ter um pouquinho mais de vida. Né? Tá? Então você pode, né? Assim você pode estudar isso. Não é fora da corda, mas um pouquinho de espaço. Um pouquinho de espaço entre as notas com bastante ressonância. Como se você estivesse tocando pizzicato. Isso aqui eu acho que é um bom exercício. Simplesmente você tocar notas longas, super na corda, e depois você deixa um pouquinho de espaço entre elas. Aí. Mesmo porque na partitura original, o que está escrito é. Tudo solto, né? Isso aí depois apareceram mais edições e o pessoal se acostumou a tocar desse jeito. Quer tocar a próxima? Não repete, não? Pode ser, pode ser. Pode repetir. Thank you.
Duas coisas aqui também, Vitor. Desculpa, José. Aqui também, tenta contar um pouquinho mais. Né? Assim, tá um pouquinho longa demais esse Fá sustenido no final, tá? A outra coisa, quando a gente tem essas pausas, né? Como é que é? Si, da, ra, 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 ira. Não quer dizer que você corta a música no meio. Tenta criar aqui uma ideia de continuidade, que é uma frase só. É uma frase super longa, mesmo com as pausas no meio, a gente retoma o som onde a gente terminou antes, tá? Então, si, do, fa, sol, fa, do, do, ri, né? Tem os sopros fazendo aquele acorde lá, e a gente simplesmente, como se fosse uma respiração só, tá? Claro, assim, não vai tocar nota longa demais de antes, mas tenta simplesmente continuar a música. Quer pegar mais uma vez? Bem melhor com o tempo. Aí aqui também, eu acho que seria legal você trabalhar essas colcheias para terem um pouquinho mais de vida, não tão coladas na cola. Tam, pam, pam, pam. Aqui também. Então, de maneira geral, tente encontrar um tipo de articulação que vai valer para esse trecho todo. E aí você pode, de acordo com a necessidade, fazer um pouquinho mais longo, um pouquinho mais curto, dependendo do lugar dessas colcheias, né? Mas isso aí eu acho que é muito válido também em termos de técnica de arco. Por exemplo, quando a gente tem uma peça, como eu estava falando ali para a Angélica, né? Aquela ideia de simplificar, não é exatamente simplificar, eu vou encontrar uma palavra melhor aqui. Mas é para a gente extrair algumas ideias musicais, ou de articulação, ou de ritmo, e trabalhar elas para aquilo ali ser, sabe, quase a nossa segunda pele, entende? Você sabe, você tocar, por exemplo, você vai tocar o Dietersdorf. Então, você estudar semínimas, colcheias, aquela articulação de semicolcheias, duas ligadas, duas separadas, né? Isso aí é uma coisa que a gente fica mais familiarizado com elas se a gente trabalha fora do concerto também. E aí, chega no concerto, a gente já sabe usar. Aliás, tudo que a gente aprende numa peça são coisas que a gente vai usar nas outras também, né? É que nem em casa, né? Você tem aí nos seus talheres, né? Você tem garfo, faca, colher, você vai usar para todos os pratos que você vai comer, né? Não é assim, ah, peraí, esse... Pode ser até aquela faca que você vai usar para cortar carne, a outra que você vai usar para... Mas enfim, não é disso que eu estou falando. Não é que você vai usar um jogo de talheres para comer uma vez e depois... Não, assim, tudo isso é o domínio da sonoridade do contrabaixo, tá? Então, aqui seria trabalhar bastante essas colcheias para ver qual é o tipo de colcheia que eu quero usar aqui, qual é o tamanho delas, qual é a sensação delas, né? Mas melhorou muito agora a passagem com o ritmo, tá? Então, assim, seja muito... muito claro com a divisão. Segue. Próxima passagem. Legal, legal. Aqui também, o ritmo pode ser o tempo tá andando um pouquinho, tá patinando um pouco. Você pode definir um tempo melhor no começo e no final, que aí você tem esse ralentando aí. Mas começa aqui essa passagem com o tempo e segue nele, tá? Lá, mi, ré, do, mi, mi, sol, lá, sol, fa. Aqui você pode começar a abrir. Lá, ré, ré, mas continua
subdividindo. Lá, ré, ré, mi, fá, mi, mi, ré, ré, dó, ré, lá, só. Ti, dó, ti, dó, ya, ta, ta. 3, 1, 2, mi, dó, ré, ré. Tá? Mas isso aqui... Pagamento auxílio. Ué. Isso aqui você pode... pode definir melhor. Você quer tocar de novo essa passagem? Isso, melhor, melhor. E aí para aquela nota longa lá, calcula bem direitinho a quantidade de ar que a gente vai precisar. Dó, si, sol, 3, 1, 2, mi, dó, ré, ré, né? Então, eu acho que esse recitativo aqui, essas passagens, é uma boa... É um super exercício para a gente estudar contando. É bem chato, mas você vai ver assim, como isso ajuda. De repente, assim, você já sabe que aquela nota tem três tempos, ou quatro, né? Enfim, três e meio. Aí você vai lá e você consegue calcular a quantidade de arco que você precisa exatamente antes de tocar a nota. E tudo isso dentro da frase, claro. Né? Eu acho também assim, super, super válido aqui nessa sinfonia a gente estudar os outros trechos. Inclusive o próprio tema que vem depois disso. É super legal a gente também, claro, conhecer a música, vai atrás da partitura. É uma sinfonia, claro, a gente vai passar a vida inteira tocando isso, mas parece que cada vez que a gente toca uma música nova, a gente descobre mais coisas. Então tem muita coisa pra gente descobrir aí. Em termos de contrabaixo, tem vários trechos que é super proveitoso a gente estudar. Inclusive o tema depois disso. Eu acho até que nas provas as pessoas deveriam tocar o recitativo e o tema depois, que não é nada, digamos, fácil. Ele é relativamente simples, né? O ritmo é que a gente conhece a melodia, mas tem uma sonoridade realmente boa. Isso aí é um bom investimento, estudar o tema. Tá legal? Algum comentário, José? Alguma dúvida que você... Agradeço pela aula. Ah, tá bom, então. Obrigado a você. E aí continua, mas se lembra sempre de assim, deixar um ritmo super claro, né, o pulso. Isso vale para tudo, né? Mesmo assim que a música seja mais livre, sempre organize essa a divisão das notas, né, de acordo com o pulso. Obrigado. Obrigado, professor. Pedro? Oi. Então agora temos o David. Legal, vamos lá, David. Você quer tomar uma água, alguma coisa assim? Ou... Não, não, obrigado, eu tô tranquilo. Eu tomei uma água antes de começar. Legal. Olá, professor. Olá, David, tudo bem? Tudo. Vou tocar o primeiro movimento do Dietersdorf. Versão do texto.
Bravo? Legal, bacana, bacana. Olha, eu gostei muito da energia e tudo assim que você tem, assim você realmente pega e vai embora e isso aí é muito legal. Isso aí é muito bacana. Essas coisas que eu vou falar agora não querem dizer nada que você tem que mudar isso aí, né? Assim, é só uma questão de, assim, de controlar. A gente pode aí dentro desse conceito trabalhar um pouco algumas questões de articulação. Né? Assim, só uma pergunta antes, Davi, assim, que o Daniel estava até imaginando que você conseguiu configurar o seu Zoom daquele jeito, assim, com o som original? Sim. Ah, tá. Original, sim. Ah, tá. Um pouco embolado aqui por causa da. Talvez seja simplesmente questão da conexão. Eu acho, imagino, então, assim, que seja só isso, né? Então, justamente por causa disso, teve uma coisa que não deu para saber muito bem. Peraí, deixa eu ajeitar isso aqui. Em relação ao tempo, deu a impressão que o tempo fica mudando um pouco. Isso aí na tua casa? Que parece que tem uma. Que estão serrando aí. Sempre quando. Sempre quando começa a gravar, parece que acontece alguma coisa. Caramba, velho. Né? Assim, era só um comentário geral, né? Assim, que aí, como eu falei. Não deu para saber exatamente se era a conexão ou se era a... Bom, você mesmo. Assim, tenta manter o mesmo tempo do começo até o fim, tá? Então, claro, assim, que é muito típico a gente começar assim, com a corda toda, né? E já começar super rápido. Você chega lá no meio e, opa, tá rápido, né? Então, eu acho interessante a gente ter uma referência de tempo aqui. Por exemplo, pode ser, já que você toca essa versão completa, sem cortes, é legal você, de repente, se basear no tempo que você precisa para tocar aqueles arpejos. Tom, tê, tô, tê, tô, tê, tô, tê, tô, tê, tô, tê, tom, né? E aí você tá... Porque eu tive a impressão aqui que começou um pouquinho mais rápido e lá no meio ficou, né, um pouquinho mais curto. Beleza, basta você saber isso,
tá? Que não é um concerto que você precisa que você precisa tocar rápido, entende? Eu acho que o mais importante aqui é a articulação, né? E essa riqueza de articulação, porque muitas vezes quando a gente toca uma coisa rápido demais, muita coisa se perde. Por mais que, por melhor que a gente toque as notas, consiga tocar as notas, mas muita coisa se perde, principalmente em termos de articulação, ou seja, fica tudo meio igual, né? Quando a gente tem um pouquinho mais de espaço na música, a gente consegue entender as ideias musicais que estão escritas ali, tá? Então, então a primeira coisa, tempo. Pelo movimento inteiro, certo? Sem mexer, assim, né? A gente pode, talvez, depois imaginar uma coisinha ou outra, mas aqui, assim, como base, seria legal se você define um tempo, assim, que seja. E aí, a minha sugestão seria essa. Ou se baseia no tam, tatatira, tatatam, né? Nessa passagem, ou então naqueles arpejos lá. Né? Segunda coisa, tente pensar em dois, assim, né? Assim, que às vezes a gente toca um pouquinho mais lento, aí começa a ficar pesado. Não, você pode tocar um pouquinho mais lento e a música pode ter bastante leveza ainda. Mas para isso, tente sentir a música. Né? Algumas escolhas de arcada, é o mais importante, mas eu acho que algumas ideias musicais poderiam ficar um pouquinho mais claras. Se o... Por exemplo, assim, se você fez, depois da nota longa, você fez como vem, né? Aí você começa pra cima, tara, tata, tira, tata, tata, né? Isso. Então, de repente, seria mais interessante para o tempo 1 ficar um pouquinho mais importante, que é o que a gente precisa aqui nesse concerto. O tempo 1 sempre super presente, depois mais leve, e aí tem um de novo. Seria legal se você pegasse ele para baixo. Ah, ok. Vai ajudar a enquadrar essa frase de um jeito mais regular. Ok. É interessante o que você faz, mas se você quiser fazer, mesmo assim, com o arco, tenta dar um pouco mais importância para esse primeiro tempo. O que tecnicamente seria mais fácil, seria mais lógico fazer com a baixa, tá? Então, não tem problema nenhum você retomar uma nota. Depois daquela nota, daquele lá longo, você pode retomar. Retoma agora. Tá? Então, isso é somente com essa ideia, de que o tempo ele pode ter um pouquinho mais de impulso, certo? Terceira coisa, ou é quarta coisa já? Bom, as colcheias. Do mesmo jeito que eu estava falando para o José antes, tenta deixar as colcheias um pouquinho mais vivas. Você está tocando elas bem na corda, porque em si não é um problema, mas esse problema que acontece é que você não tem muito o que fazer com a colcheia. Então, por exemplo, especialmente quando a gente precisa ter, precisa criar um movimento, né? Assim, quando a gente tem notas que vão subindo, da, esse movimento já acontece pela própria diferença de alturas da nota. Agora, quando você tem da, se você precisa tocar todas as notas do mesmo jeito, não acontece nada. Então, você pode usar dinâmica, você pode usar articulação para criar um movimento. E então, a articulação é tudo aqui na música clássica. É realmente onde a gente fala com o instrumento, né? Então, é uma música super, super bem... Mas com articulação, a gente procura mais riqueza do que, na verdade, as notas que estão escritas. Dá para entender? A gente pode fazer mais variedade com essas notas que estão aí, trabalhando essa ideia de curto e longo. Por exemplo, se você pega uma nota repetida, isso já cria um movimento. Você vem do curto para o longo, por exemplo, né? E esse conceito está cheio de nota repetida. Já começa com a nota repetida. De novo. Né?
Então, alguma coisa, né? Aqui eu usei o recurso da câmera, né? Que eu fiz lá, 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 eu cheguei mais perto, mas isso a gente não tem contrabaixo. Então, a gente toca cocheias curtas e mais longas. Então, conheça muito bem o som dessas cocheias, tá? Então, eu acho que é super divertido isso aí também. Como eu estava falando antes, né? Assim, para a Angélica, eu acho, né? A gente tá falando lá de umas coisas do Kusevitsky, que a gente pode extrair algumas coisas do concerto e estudar separadamente em várias situações, em escalas, em nota parada. Você consegue desenhar um pouco mais e criar movimento, que é o que a gente quer ouvir na música, né? Assim, você realmente toca muito bem, né? Eu acho que tem uma energia realmente muito bacana, né? Mas tente refinar essas coisas para de repente a gente ver, opa, tem níveis diferentes aqui na música. Aí tudo começa a ficar um pouco mais interessante, né? E aí dinâmica também, claro, assim, que com a internet não dá pra gente ouvir muita dinâmica, né? Mas aqui a gente pode também procurar dentro dessas variações de articulação também dinâmica para construir essa ideia de movimento. Uma outra coisinha dedilhado eu acho que você poderia experimentar. Por exemplo, quando você tem o né? Eu acho que você estava fazendo. Você estava fazendo. Isso aqui é super difícil para o arco. Você fazer essa ligadura em duas cordas. Então eu acho que vale a pena você fazer. As duas notas ligadas na mesma corda. Mesmo que tenha mudança de posição. Que é uma coisa que eu sempre falo para evitar mudança de posição na ligadura. Mas nesse caso é por causa da clareza, né? Assim que termina embolando um pouquinho mais. Né? Assim fica um pouco mais difícil, na verdade. A mão esquerda não, tá ali. Mas a gente trabalha aqui essa ideia de pivô, né? Que você pode usar o polegar parado, dá para ver aí? O polegar parado para conectar essas duas notas. E aí você deixa a mão girando assim, não precisa sair mudando de posição aqui, né? Você pode se apoiar no polegar. A primeira também. Né? Então assim, só esse toque em relação ao dedilhado, né? Eu não consegui entender, porque na hora que você tocou aqueles arpejos. Aqueles arpejos. Tava meio embolado o som. Aqui não era você, era a internet. Você quer tocar aquele trecho de novo, só pra, né? Sim. Oi? Pode ser até um pouquinho mais lento, só pra gente, né? Assim que tá. Por exemplo, quando você tem esse si, ré, né? Tenta deixar aqui também, não é
não é exatamente a via, não tanto, mas como a gente, você tem o Fá sustenido e o Ré aqui embaixo, sim, dá um pouquinho desse movimento, você ir com a mão também, porque é muita abertura. Então, pode ajudar. Sim. É, tem as duas coisas. A gente tem que abrir a mão, o dedo está sempre voltando para aquele dedo de antes, mas você pode também usar, porque os movimentos. Os movimentos, né? Esse intervalo está ficando um pouquinho apertado, essa terça menor. Ela pode ser um pouquinho mais aberta, tá? É, a outra coisa também... Tem que estudar isso com menos arco. Isso vai ajudar, né? É, claro, assim, porque a gente quer escutar um pouquinho de quase um spiccato aqui, não exatamente um spiccato, mas quase. É, e isso vai ajudar também a limpeza da mão esquerda. Porque assim você vai ter mais espaço entre uma nota e outra. Né? Assim, quando existe um pouquinho de ar entre as notas, né? Eu nunca estudei essa passagem, então eu não tenho ela na memória. Mas, enfim, porque eu sempre... toquei aquela mais... Isso aqui... É, termina deixando mais espaço para você. E aí eu acho que isso aí termina ajudando tanto a clareza quanto até a afinação também. Sem falar na definição das notas, né? Porque é uma região mais ou menos grave. E tem muita nota mudando, assim, para quem está escutando isso, por exemplo, numa sala de concerto, né, tocando, é muito fácil isso embolar. Então tenha muita precisão. Agora não é, claro, exagerando, né? Não é curta, né? Sempre deixe, procure ter uma bastante ressonância da corda, né? esse aqui, o som. Mas estude muito isso para você perceber a regularidade, né? E evitar que às vezes saia, né? Assim, que seja exatamente do jeito que você quer. Ela ia pa, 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 pa. Claro que a primeira nota sempre tem um pouquinho, a primeira de cada quatro ou de cada oito, sempre tem um pouquinho de apoio ali, né? É. Eu escutei isso muito bem. Aí. Né? Então eu acho que, de repente, se você voltar com o metrônomo um pouco, então, claro, você vai estudar lento isso aí também, né? Mas certos golpes de arco, por exemplo, como esse, não dá para estudar muito lento, né? Porque o arco, ele não... Como é que fala? Ele não reage do mesmo jeito na corda, né? Mas estuda... Né? Em escalas... Esse tipo de coisa, assim, né? Várias variações. Ideias, exatamente. Assim, variações em cima dessa ideia aí, né? A gente corre atrás disso. É, também esse tipo de sonoridade para os harmônicos, assim, tá soando super bem. Assim, você pode colocar um pouquinho mais de pimenta nesses harmônicos aí, se você der um pouquinho mais de... Tá um pouquinho mais curto? Algo do tipo assim? Não, assim, com ressonância sempre. Deixa o harmônico bem, né, assim, soar. Mas tá um pouquinho mais definido. Você está fazendo nessa região do arco, é legal o som é bacana, mas eu acho que ganha um pouquinho mais de tempero se você der usar uma região do arco que ele morda. É pouca coisa, mas que deixa um pouquinho mais brilhante o harmônico. Então essas coisas de arco, né, assim, que a gente, de repente, eu queria só falar um pouquinho da importância da gente dedicar boa parte do estudo diário da gente a isso aqui, né? E tem várias coisas que dá para fazer.
realmente, sabe, por exemplo, trabalhar com o repertório da gente e estudar cada uma dessas situações de ritmo, de arcadas, né, de golpes de arco diferentes, a gente realmente estudar isso para ter um domínio completo em várias situações. Por exemplo, né, isso aí que eu estava falando, você pode pegar esse arco que é muito, aparece muitas vezes nesse concerto e em todo o repertório dos concertos dessa época, que é aquele duas ligadas e duas separadas. Você pode fazer, aplicar isso em escalas, você pode aplicar em mudança de corda, por exemplo. Tem um livro super legal que eu, de tempos em tempos, termino usando. Assim, é bastante, mas as ideias que estão nesse livro são muito úteis. Assim, que é um livro praticamente de mudança de corda, que é esse livro do Zimmerman. Isso dá para achar na internet. Na internet. Né? Não sei se você já conhece ele, mas ele trabalha principalmente esse tipo de coisas aqui. Ele pega duas cordas e ele faz muitas variações entre... Eu... É, de variações, eu estudo bastante variações do Kreutzer. Aí dá para estudar várias. Exatamente. Também. É outra ideia. Agora, com esse aqui, assim, que é uma coisa só de cruzamento de corda, assim, de duas cordas, de combinações de duas cordas, você encontra um monte de coisa aqui que você tem que... você fica entendendo que o braço tem que estar super solto mesmo. E a coordenação, né? Como é que a gente vai refinando essa técnica. E só um comentário, quem já usou esse livro vai entender. As marcações de metrônomo que ele coloca aqui são super rápidas. E quase não dá para tocar. Mas, enfim... vale muito a pena a gente fazer a gente dedicar boa parte do estudo da gente à sonoridade, articulações diferentes, né? Assim, para a gente entender na prática como é que a gente traz essas ideias em relação, por exemplo, esse concerto aí, né? Como é que a gente resolve isso no arco. Alguma pergunta? Davi, algum outro comentário? Talvez algumas, essa parte dessas variações. Eu não trabalhei muito, muito bem, né, por causa dessa quarentena. Eu queria algumas sugestões de dinâmica, talvez. Tá. Eu faço algumas aqui, mas eu acho que é meio cru ainda. Dinâmica não deu. Dinâmica é uma das coisas que não dá para ouvir muito. Não dá para ouvir. Dinâmica no Zoom. Você pode fazer. Aí, por exemplo, você pode separar. Muito importante você entender que acorde você está tocando, né? Porque isso é por harmonia, isso é acompanhamento. Praticamente é como se você tivesse ali um violão, uma coisa assim, né? Então, entender que acordes que você está. Assim, não tenho isso de memória, mas ele começa com Fá sustenido com sétima, né? E aí ele vai para Si menor. Aí depois ele começa a mudar. Então, se você entende essa relação entre os acordes, como é que ele tem uma dominante aqui, depois resolve, e depois ele tem uma frase maior que depois vai levar até para a acomodação. Então, você pode brincar com essas ideias de tensão e relaxamento, que está na harmonia, né? Então, se você tiver um instrumento harmônico em casa, sei lá, um violão ou até mesmo um teclado, alguma coisa assim, você tiver um acesso a um teclado. Eu sei que o Instituto está fechado, né? Vocês estão... o Instituto ainda tá fechado. Tá. Então, quando você voltar vai num piano e toca os acordes, assim, tenta entender a relação entre eles. E aí você pode criar à vontade uma dinâmica aí, né? Mas é bem importante. Isso é uma pergunta super legal essa sua, porque é bem importante a gente fazer alguma coisa dinamicamente. Porque senão é só... Senão é só mecânica.
tá ali fazendo crochê ali com aquelas notas, daqui a pouco sai um casaco, né? Porque fica muito cru. É. Não, mas fazer alguma coisa, que é a dinâmica. Claro, articulação também, assim, algumas notas você vai, se você perceber que harmonicamente são mais importantes que as outras, você deixa um pouquinho mais longas e tal, mas tem essa, né? Então é isso, eu dou uma fórmula, mas aí é importante contar uma historinha, assim, porque é uma coisa harmonicamente bem, bem diferente o que ele faz aí. Ele bota uns acordes diminutos aí no meio, né? Mas assim, tenha sempre esse movimento, crescendo e diminuindo. Ou então uma frase maior, crescendo até chegar naquelas colcheias, por exemplo. Né? Você pode usar também a ideia de repetição, assim, porque ele repete, né? Ele torna, dora, dira, dora, dira, dora, dora. Aí a segunda fazer piano, por exemplo. Tem várias opções. Se eu fosse dar uma sugestão para você, eu acho que eu daria 3 sugestões. Mas a sugestão seria essa, de você ver a relação entre os acordes e ver como é que você pode criar aí uma história com a dinâmica. Ok. Obrigado, professor. Bacana. Continue com essa energia aí, porque isso aí é... O resto aí é só ajustar uma coisinha, refinar, sempre com o ouvido aberto. Ok. Obrigado, professor. Diego? Oi. Tem uma pergunta, o Neto gostaria de fazer uma pergunta, pode ser? Claro, claro, eu ia até falar que a gente está à disposição aqui para, se alguém quiser ter alguma dúvida ou alguma sugestão. Legal. Oi, professor, boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Eu vou aproveitar e fazer 2 perguntas, então, em uma. Claro, que é a primeira pergunta que o senhor... Hoje o senhor falou muito essa relação de harmonia, né, de fraseado, eu achei muito interessante. E algo que a gente sempre tem, a gente tem tentando ressaltar, né, tipo, vendo para onde que a harmonia vai. Eu quero que o senhor falasse um pouco mais sobre isso, né, sobre como, estratégias para estudar essas questões harmônicas, tanto em trecho de orquestra, que eu acho que é um pouco mais difícil do que em trecho solo, né, que a gente... No trecho solo a gente tem a ajuda do piano, né? Então dá para pegar a parte do piano, dar aquela olhadinha. E a minha segunda pergunta, é uma pergunta um pouco mais polêmica, que é relacionado às arcadas, né? Muitas vezes a gente está tocando trechos de orquestra, e o maestro às vezes vira para a gente e fala, ah, faz assim, faz assado. E muitas vezes a gente sente que aquela arcada não é uma arcada muito legal, uma arcada que... Principalmente esses trechos do Beethoven, né? Que são arcadas que já meio que... Muitas delas são, eu diria, canônicas, né? Acho que muita gente faz igual, é. E eu queria perguntar como lidar com essas situações, né? Nesse ambiente em que às vezes a gente pede para fazer e a gente olha um para a cara do outro e fica, ah, não é tão legal essa arcada, o que é que a gente faz? Desculpa te pôr no fogo aí, mas é isso aí, valeu. Não, eu acho que não tem... A gente pode abordar essas duas perguntas aí de um jeito bem pragmático aqui, né? Principalmente a segunda, né? A questão da harmonia é o seguinte, a gente está tocando música tonal. A música tonal, ela é baseada no fenômeno, né? Digamos assim, de tensão e relaxamento, né? Sempre. A gente tem sempre esses movimentos na música tonal, são orientados, né, por movimentos internos que causam uma sensação de tensão, digamos, a dominante, e o relaxamento, a volta para a tônica. Então, essa sensação de tônica, isso é a grande característica da música tonal. Agora, a partir disso, a gente tem algumas maneiras de você criar estruturas que quebram um pouco isso, então, assim, que mostram isso de uma maneira um pouco mais complexa, um pouco mais distribuída na música, né? Tem modulações, tem outras coisas, tem várias coisas. Eu acho que não existe uma forma dogmática de você falar assim, que esse grau harmônico é mais forte, o outro... Não, basicamente a gente consegue sentir mais coisas assim, de uma tensão, um relacionamento que na música tonal passou até a definir a morfologia, ou seja, a forma a estrutura das melodias e
das frases, os períodos, né? Tudo isso. Então, sem querer complicar muito, é uma questão, assim, dizer assim, que a gente basicamente está sempre construindo uma tensão e depois resolvendo essa tensão, né? A gente tem uma questão que depende também da escrita de cada compositor, né? Isso varia muito de um compositor para outro e principalmente de um período para outro, né? A gente tem obras do período barroco que praticamente não tem dinâmica escrita. Então, a relação das informações dinâmicas, a gente precisa se informar como é que a dinâmica acontecia em certos estilos, em certas situações. Se você estava tocando uma música que é uma música feita para dançar, se é uma música feita para tocar na igreja, se é uma música feita para tocar na corte, acompanhando o pessoal que está jantando ali. Enfim, tem várias situações diferentes que eu acho que é super válido a gente fazer o trabalho de detetive, né? Existem coisas instrumentais, por exemplo, que influem na questão da dinâmica, pela própria natureza dos instrumentos que assim, estão sendo utilizados naquela hora. Você pode até desconfiar que não, isso aqui vai ser forte, porque os trombones entram aqui, entendeu? É. Então, uma coisa que assim, varia muito de acordo com a escrita e a quantidade de informação que tem em cada peça. Então, não existe uma única abordagem. É uma coisa meio de usar o bom senso, às vezes. Por exemplo, você está tocando um concerto, você vai tocar um concerto com orquestra, como já falei, né, do Koussevitzky, que você vai... Está ali escrito piano. É um piano solista, né? Porque se você for tocar piano mesmo, de uma maneira absoluta, a coisa não vai acontecer. Depois, dinâmica sempre é uma coisa relativa. Não existe um forte puro. Poxa, aquele forte, daqui a pouco vai passar um avião por cima da sua casa, já era. Ninguém vai ouvir, de todo jeito. Tudo bem, brincadeira, mas é uma coisa que sempre existe em função de uma referência de dinâmica, né? Então, tem vários aspectos aí. Eu não sei se eu estou ajudando muito a tua pergunta, mas é muitas vezes um trabalho de detetive. E também essa fidelidade ao texto. Por exemplo, como a gente estava vendo aqui, né, o Davi perguntou, né, se eu teria alguma sugestão de dinâmica em relação àquela passagem da semicolcheias, que são vários acordes que vão lá. Aquilo é um ótimo exemplo de uma situação onde não existe uma melodia clara, como a gente conhece ela, que existe uma sequência de acordes que formam uma sequência, que forma um fraseado harmônico aqui. Do mesmo jeito, você tem um outro caso, vamos comparar, um outro caso parecido, que está no nosso repertório de orquestra, bastante estudado, por exemplo, a 40 de Mozart, né? É só uma, não. Você tem aquela passagem lá do desenvolvimento que ele começa a modular para um monte de lugar. Fá, dó, dó, si, ré, sol. Lá, sabe, aqueles arpejos. Pam, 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 param, pam, pam. Aquilo ali também não é propriamente uma melodia, mas existe um, digamos, encaminhamento harmônico ali que cria uma sequência praticamente também linear, horizontal. Então, a gente trabalha com a dinâmica ali também, de alguma forma. E existem várias possibilidades aí. Assim, o que eu acho muito legal é que a música não é simplesmente uma série de regras. Existem as regras, mas essas regras existem para a gente entender que existe muito mais ao redor delas e que a gente pode, ou até deve, no caso, colocar essas regras em perspectiva, né? Com a função de fazer uma coisa musicalmente interessante e bonita, claro. Mas a gente já entra numa coisa mais subjetiva aqui. Era isso, mais ou menos, em relação à dinâmica? Qual que era? Neto? Opa, isso mesmo, professor. É porque eu vejo que muitas decisões de fraseado parece que eles só fazem mais sentido quando a gente está entendendo
todo o contexto, né? Eu acho que como a gente toca uma linha só, né? A gente toca um instrumento melódico, né? Às vezes a gente fica atento apenas àquelas coisas que acontecem na nossa linha, né? Na nossa solitária linha de contrabaixo, enquanto muitas coisas estão acontecendo por trás, assim. Tipo, como se eu mesmo dessa questão da 40 de Mozart, né? Que ali tem uma relação harmônica, né? Tudo bem que quando a gente toca na orquestra não tem como muito frasear ali, mas claramente existe uma questão de peso, né? Um acorde que ele vai exercer um peso maior em outro. Então, talvez, aí, nesses momentos, né, que possa, dentro desse nosso ambiente que é tão concorrido, nosso ambiente de teste para orquestra, a gente, em uma prova, talvez fazer algo que seja aquele que a mais que vai garantir a nossa vaga. Entendeu? Então, entre 40, 50 candidatos que estão tocando, a gente chega com uma abordagem dessa, né, já fica claro que a pessoa teve a preocupação de ir lá na grade da orquestra, dar uma olhadinha, ver o que acontece, mostrar aquilo de forma diferente, né? Isso. Porque chegou no nível que todo mundo toca tão bem tudo, né? Que fazer um diferencial pode ser esse quezinho que a pessoa falou, nossa, olha, esse cara aqui, esse candidato fez algo diferente, né? Ele se preocupou com coisas que vão além de só simplesmente tocar as notas afinadas e no tempo. Isso, exatamente, né? Você falou tudo. É a nossa cultura musical que vai fazer a diferença, né? Então, é muito importante, agora passando para uma coisa mais prática mesmo, a gente precisa conhecer a harmonia daquilo que a gente está tocando. Como a gente é contrabaixista, a gente tem basicamente um instrumento cuja função principal é fornecer o ritmo e a harmonia, tá? Ou seja, é a fundação de toda essa música tonal aí que eu estou falando. Então, para a gente entender certas coisas de fraseado, a resposta está na harmonia. Então, você está tocando uma peça tonal, conheça a harmonia, né? Principalmente, e tem coisas que são super divertidas de fazer. Por exemplo, você está tocando uma sonata barroca, sei lá, está tocando uma sonata de Vivaldi ou Marcello, né? Pega a parte do piano, toca a mão esquerda do piano, lê ali, põe ali, pede a um colega seu para tocar, né? Assim, ou então você toca e canta por cima, é uma coisa que ajuda extremamente. E vai ajudar em vários aspectos, vai ajudar não somente na questão de você, ah, tá bom, isso aqui vai até ali, depois volta, resolve, mas tecnicamente também, porque você vai começar a colocar o foco na música, na verdade, no ritmo harmônico, que, por sua vez, vai ajudar muito o seu ritmo interno também, né? Porque, mais uma vez, como eu já falei, a gente deve evitar ao máximo a questão de ficar tocando só as notas, tecnicamente. Ah, peraí, deixa eu ver, dois ou três. Claro que a gente pensa, a gente para destrinchar e analisar a melhor maneira de fazer as coisas. Mas a gente tem que ter uma energia musical por trás o tempo todo, e isso vem principalmente da harmonia, né? Então, professor, com licença. Sim, pode falar. Com licença. Desculpa, está tomando mais seu tempo. É que, dentro disso, o senhor até falou mesmo, até a questão de tomar as decisões em como usar o arco, né? Porque tudo que a gente está falando vai ser o reflexo de como a gente vai usar o arco, de como a gente vai utilizar as articulações, ou mais ou menos arco, ou próximo ou não do cavalete, né? E através disso tudo que está sendo dito, que a gente toma essas decisões, né? Eu acho que Bach é uma coisa, as suítes, né, pra gente, ou qualquer peça barroca, eu acho que é bem legal de estudar, porque como tem um movimento harmônico é mais acelerado, isso faz com que a gente tenha que frasear, né? A gente tem que pensar em frase a cada compasso, às vezes a cada tempo do compasso, né? E ver para onde que aquilo está se construindo, para onde aquilo está se resolvendo, né? E aí esse reflexo tudo é dado pelo arco, né? Por isso que às vezes eu fico numa aspira de ficar vendo o arco, tipo, tanto, não só dos colegas, mas, né, de certos solistas, né? E você vê assim como, ah, nossa, aqui ele resolveu, ele tava para cá, nossa, aqui ele construiu a frase dando cada vez mais velocidade de arco, né? Então você começa a ter essa
tentar notar essas nuances, né? Exatamente, assim, porque o nosso instrumento é esse aqui. O nosso instrumento de verdade é esse aqui, que a gente usa para fazer aquele que está ali do lado soar. Mas o nosso instrumento de verdade, que é uma extensão do nosso corpo, é o ar. Então a gente tem que entender essa que a o que a gente está fazendo é assim, com isso aqui. O baixo está lá, está feliz da vida, entendeu? A gente não está fazendo, né? O que faz ele realmente vibrar é isso aqui. Então essas ideias de energia musical, elas todas são transmitidas ao ar através dessa vibração provocada por esse conjunto de madeira e crina de cavalo, né? Então é hebreu, mas é isso. Então eu acho que realmente é muito importante a gente sempre ouvir a harmonia. Ajuda muito a gente tocar um instrumento harmônico, né? Como eu estava falando, ou piano, ou violão, ou, né, alguma coisa assim, para a gente ter. No Brasil a gente tem realmente um privilégio muito grande, né, de ter uma riqueza enorme, né, da música brasileira, da música popular, que é uma música essencialmente harmônica, né, e que tem uma riqueza harmônica fantástica. Então a gente tem aí uma é um tesouro que está na cara da gente aqui, né, e a gente sabendo lidar com a linguagem da música brasileira, a gente também aprende muito sobre a música de qualquer época, né, porque a gente tem também uma variedade muito grande dentro da música brasileira. Então são várias coisas, né, que a gente vai buscando para enriquecer a nossa cultura musical. Isso aí se reflete no nosso estudo diário, né? Isso aí, e nas nossas decisões todas. Ah, sim, em relação às arcadas, né? Você estava falando assim, as arcadas na orquestra. Na verdade é o seguinte, se o maestro pede alguma coisa ali na hora, não tem tanta polêmica assim, você faz aquilo ali. Bom, dependendo da passagem, né? Você pode, e dependendo também assim do nível de interação que, assim, que você tem com o maestro, você pode até negociar alguma coisa também. Esperamos que não seja alguém que venha com uma ideia muito longe do que está escrito, né? Mas é muito possível que apareça uma arcada um pouco diferente daquela que a gente sempre estudou a vida, e a gente não quer sair da nossa zona de conforto também. Então eu acho que a nossa função na orquestra seria assim, entender por que que aquela arcada é diferente. Qual é a diferença? Será uma questão de estilo? Será uma questão de a gente fazer um fraseado um pouco diferente do que está escrito? Ou do que está escrito, não, do que eu sempre ouvi na minha vida? Então, assim, pode haver boas surpresas aqui também. Não é só uma coisa, eu sempre toquei assim, não vou tocar mais. Isso aí não é desculpa, né, para fazer. Eu acho que tem várias situações diferentes, né? Inclusive de até mesmo de escolas e tradições diferentes de arco, por exemplo. Pode até ser alguma arcada que funcione melhor para o arco francês e outra melhor para o arco alemão, por exemplo. Pode ser um músico que apareça ali, que já esteja mais acostumado com tocar com orquestras de época, por exemplo, que já tem um acesso a outro texto que ali ninguém conhece. Então tem várias coisas diferentes. Eu acho que não existe um dogmatismo. A gente tem que evitar alguns dogmatismos ou ficar preso ao que a gente sempre fez. Mas para isso, mais uma vez, assim, preciso abrir a nossa cabeça e expandir a nossa cultura musical. Não tem muito para onde ir. Assim, a gente precisa tentar embasar o que a gente decide, para não ficar só naquela coisa do achismo, sabe? Ah, porque eu acho que Beethoven é isso. Claro que sempre vai existir um caráter pessoal e um caráter subjetivo na música. E na orquestra também.
Mas, assim, a gente tem que ter uma boa vontade de se tentar entender aquela ideia musical nova. E que muitas vezes está representada pelo arco. Eu também já fiz muita careta para material que chega. Eu falei, não é possível. Mas, enfim, muitas vezes também eu tive boas surpresas. Olha só, eu estava achando isso aqui absurdo e eu até mudei. Eu até tô começando a... Sei lá, assim, tem situações e situações. Não dá para generalizar tanto, mas dá para generalizar sim, eu acho que uma atitude, né, de respeito, de troca de informação, né, com o maestro, com a pessoa. Eu pelo menos acredito nisso. Assim, eu sei que tem alguns maestros que não acreditam nisso, que não gostam, que eles também não querem sair da zona de conforto dele. Que eles querem simplesmente baixar o braço e que todo mundo toque o que está ali sem maiores questionamentos. A gente também não vai ficar também enchendo o saco o tempo todo. Mas, de uma maneira geral, eu acho que a coisa não é tão petrificada como parece às vezes. Né? O resto é ego, entende? Existe a discussão musical, ela deveria ir um pouco além disso. Mas é isso. Alguma outra ideia ou alguma outra dúvida? Ou... Né? Ah, posso fazer eu uma pergunta, Pedro? O que você, assim... pensa o que vai resultar desse momento que a gente está vivendo de pandemia, né? É, acho que na parte de, não só de orquestras, mas até de educação, né? Acho que no geral, viu, Pedro, até para o mundo mesmo, assim, né? Gostaria de, se você puder falar um pouquinho. Então, tem duas coisas. Tem uma coisa que a gente espera que possa acontecer e outra coisa que a gente acha que vai acontecer. E outra coisa que a gente sabe que vai acontecer também, né? Dependendo do nosso nível de ceticismo, né, em relação à humanidade. Isso até varia de um dia para o outro, né? Aqueles dias que a gente acorda, entra ali na internet, já vê as notícias e vê... E outros dias, não. A gente, sei lá, a nossa percepção ela é muito condicionada por algumas coisas. A gente tenta, né, principalmente se você me pergunta coisas dessas, assim, é uma coisa que eu posso saber, que eu não posso contribuir muito com a minha humilde opinião aqui, com o meu achismo. Mas, assim, eu gostaria, pelo menos, eu gostaria que as pessoas estivessem realmente refletindo sobre isso, justamente que você perguntou, sobre como é que a gente vai voltar, né? Que coisas a gente quer, talvez a gente tenha a chance de mudar uma coisa ou outra, né? Fica um pouco menos nebuloso para mim quando eu penso mais próximo da nossa realidade aqui, quer dizer, como músicos, talvez eu assim possa definir um pouquinho somente, que não é muito, mas é principalmente a nossa necessidade de criar mais comunidade mesmo, da gente se relacionar mais com as pessoas que gostam de música, da gente atuar mais de uma maneira que a música alcance mais pessoas, de uma maneira mais coletiva, né? Assim que a gente possa agir de um jeito mais coletivo, que a gente saiba criar estruturas e não ficar somente naquela dependência, né, de aparecer uma orquestra aí porque o prefeito não sei onde quis fazer. Não, que a gente consiga encontrar saídas para essa dependência muito grande que a gente vive. Isso é muito difícil, não estou falando que tenha nenhuma solução, mas eu somente vejo a necessidade disso como uma coisa muito... muito clara, porque o momento que a gente está vivendo, não só desse isolamento, e onde a gente está voltando aos poucos, assim, mas basicamente a gente não está tendo aquele... A gente não está mostrando o nosso trabalho da maneira como a gente sempre fez.
independente disso, a gente tem uma configuração política muito, muito desfavorável para o que a gente faz. E que parece que, de uma maneira geral, como você falou, não só a música, mas coisas que a gente considera essenciais para uma convivência, para uma sociedade saudável e justa, elas não estão sendo muito, muito valorizadas. Que, em primeiro lugar, a educação, né? A gente vê coisas inacreditáveis aí, da educação sendo atacada, a ciência sendo atacada. A arte nem se fala, né? Porque essa aí já, se dependesse de muita gente, praticamente não existiria. Mas, enfim, eu não quero entrar numa conversa muito específica aqui, mas eu acho que, de uma maneira geral, o que a gente tem que refletir é o que é que a gente pode fazer, ao invés de ficar somente esperando que a resposta venha de outro lugar. Porque se a gente fica esperando que a resposta venha de outro lugar, a resposta vai servir para aquelas pessoas que estão decidindo pela gente. Isso aí é como sempre foi. Infelizmente, as pessoas que decidiram e que decidem, elas, com raríssimas exceções, elas decidem em prol da, né, da própria, né, pra, né, os próprios interesses. E é isso aí, é um grande parte do drama da humanidade. Sempre foi assim, mais ou menos. Mas então, a gente tem essas ferramentas aqui, né? Por exemplo, essa que a gente está usando agora mesmo, né? Que é a internet, né? A gente está se desconectando, a gente está discutindo, né? O que a gente está fazendo agora mesmo é uma coisa muito positiva, eu acho. É o fato de você perguntar a minha opinião, poxa, como poderia ser qualquer um, né? Podendo expor uma opinião, isso é uma coisa fundamental, entendeu? Eu acho que tem que ser muito valorizado e que o debate possa acontecer de uma maneira mais, mais real e mais madura, né? A gente nunca desenvolveu muito uma cultura do debate, né, das coisas. A gente tenta resolver as coisas, tenta apagar o incêndio aqui, né? Tô falando agora da nossa realidade como músicos de orquestra, né? E eu acho que, né, quando aparece um problema, a gente tenta mais ou menos resolver, mas eu gostaria que a gente desenvolvesse mais a nossa capacidade de propor, de criar e de expandir a nossa atuação como músico, de não somente tocar, de conectar as pessoas, porque eu acho que isso é o que vai poder criar mais relevância para o que a gente faz, sabe? Da gente se fortalecer, da gente realmente valorizar a razão de ser da gente, sabe? Não tem nada que se sustente se é visto somente como um adereço, um ornamento, um enfeite, uma coisa supérflua, entende? Mas é isso, assim, tem um super desafio pela frente. Então, assim, o que eu espero não é exatamente o que eu acho que necessariamente esteja acontecendo, é a reflexão em relação a isso. E a preparação também para outras saídas, né? Eu sei que, às vezes, eu dou umas mexidas na internet e a gente vê, realmente, alguns coletivos se articulando, né? Assim, pessoas debatendo mais. Eu acho que fica aqui uma dica, né, para os alunos do Instituto aí também saber como que tipos de perspectiva a gente pode criar, né, de, por exemplo, criar grupos de música de câmara, sabe, tocar em lugares diferentes, não ficar esperando tocar só na Sala São Paulo ou no Teatro Municipal, mas a gente criar o nosso espaço, né? E essa geração que está aí, né, vocês mesmo, isso aí é um longo caminho pela frente. Eu acho que discutir essas alternativas nesse momento é uma coisa importantíssima. A gente vai precisar da criatividade de vocês também. Todo mundo. É isso aí. Legal, Pedro. Obrigado. Antes só de concluir, se você quiser falar mais alguma coisa para concluir, eu vou só fazer umas considerações aqui. Agradecer, né, a participação do professor Carlos, professor Max, professora Voila, professor Sávio, tinha bastante gente
participando do momento, e a todos, né, que estão aí, né? A professora Thaís pediu para eu fazer um agradecimento por ela em especial, ela precisou sair para um compromisso, então pediu para que eu te agradecesse em nome dela, né? Muito obrigado. E assim, eu particularmente também sou um dos seus admiradores aí, eu sei que quando você tocou com a gente em Campinas, eu vou usar assim, eu acho que você é um transformador, você transforma, você tem uma energia muito positiva, muito legal, né? A parte, a sua qualidade como músico, e que nem vou citar aqui, que é excelentíssima. Então, assim, é muito bom, assim, eu acho que o Instituto, os alunos, todos estamos muito honrados com a sua presença aqui, com essa tarde, né? E fica aqui meu agradecimento. E acho que é só, assim, só, eu não sei quem que vai encerrar, mas talvez o Edilson, não sei. Mas você também quiser fazer suas considerações finais aqui, eu... Não, basicamente isso. Eu nossa, fico muito feliz pelas opiniões aí, né, sobre isso. Eu acho que era isso, já falei bastante, né, assim, sobre o que a gente espera que seja, sobre esse momento, sobre essas reflexões aí. Eu acho que isso é imperativo agora, sabe? É uma coisa que a gente tem que fazer mesmo, a gente tem que se juntar, né? E a gente pensando como é que a gente sempre foi, né? Como é que as pessoas sempre interagiam entre uma orquestra e outra, entre, né? Eu acho que, por exemplo, essa coisa de ter ido lá para Campinas tocar com vocês foi super gostoso por essa troca, né? Que terminou sendo, poxa, agora trabalhando com os colegas da outra orquestra aqui, que delícia, né? Então, essa troca de informações, ela é essencial. Então, vamos continuar com essa pegada, assim, o trabalho que o Bacarelli tem feito aí, né? Eu estava comentando com o Edilson antes de começar, né? Da relação do Instituto com a comunidade ter se expandido, né? Até através mesmo das ações de solidariedade que houve no Instituto. Eu acho que esse é o caminho mesmo. E daí para frente, para a gente englobar cada vez mais músicos nessa caminhada aí. Obrigado, Daniel. Então, um abraço para os professores, colegas aqui, né, que estavam ouvindo. Então, saudades de todo mundo aí, presencialmente também. Não vejo a hora da gente estar ralando o contrabaixo aí juntos aí, né? E um grande abraço para todos. Legal, Pedro. Muito obrigado, viu? Mais uma vez aí. Acho que a gente já pode, né? O Vitor está agradecendo, mas a gente já pode ir encerrando, né? Mas foi muito bom mesmo. Obrigado mesmo. Então, um grande abração. Um abraço. Até mais, gente.